Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 216. E eu botei uma tecla de atalho aqui que, cara, conflitou com outra na hora de entrar, o que era pra entrar, não entrou. Trocou pra tela errada, desgraça, mano. Quase que eu consigo fazer o troço, ia ser muito legal. Programei a tecla, tudo, e é, mano, ela foi lá e não pôs a... o que eu queria colocar no início. Beleza, beleza, tá desculpada. Eu vou acertar essa tecla de atalho depois, que deu uns conflitos aqui. É muita tecla de atalho. Bom dia, galera. Bom dia, bem-vindos a mais um Morning Crypto. Já queria deixar um salve aqui pra galera do chat, que chegou cedo. Pro João Mino, que deixou o follow. O Nats Voador. Gordon Banks. Caio Vilela, 74. Obrigado pelo sub, viu? Valeu pelo sub, tamo junto. E a galera do chat, o Blake já chegou logo cedo. O Agavaz, bom dia. Abu, quem mais tá por aí? Fabilians já tá por aí. Tuco Albuquerque. Roster Meyer Balestro. Bom dia, galera. Bom dia pra quem tá chegando. Vai se juntando aí no auditório do nosso Bloco Verso. E hoje tem bastante assunto interessante. E vamos ver se rola aí uma watch party especial que eu separei. Depois de muita treta que eu tive aqui com o negócio de watch party, que minha nossa. Que rolou. Eu fosse você. Ah, bom, Jeff. Quase matou o coração quando lançou o Twitter. Eu considerou banir o... Não, eu. Eu, não eu. Eu não vou banir o Bitcoin nunca, né? Mas a EU considerou banir o Bitcoin, sim. E agora há provas de conversas aí. Vazou, teve um exposed aí de uma conversa interna dos caras que foi adquirida via essas leis de transparência, saca? E os caras conseguiram a informação, meu. E os caras realmente cogitaram, né? Outra coisa que eu quero trazer hoje também é... vou até abrir aqui pra ver se eu consigo... Tá, se eu salvei certo. Vamos ver. Eu trouxe para a vossa senhoria hoje as respostas que eu dei lá pro strike que a gente tomou no YouTube. Tomamos um strike no YouTube. Na Watch Party do Bitcoin 2021, na Watch Party do evento do Bitcoin 2021 do ano passado. Pô, os caras da Bitcoin Magazine veio meter um strike. Eu. União Europeia. Põe o E, pronto. Aí o E fica... Ô, Jeff, para de complicar a parada, mano. EU é U, o S é o S, cara. Não complica a parada, não, mano. Ah, já chegou. Tomou Red Bull do Fábio? Foi, mano? Que foi? Tomou, né, sei lá, Quick de morango? Tá, mano, o cara chegando, mano, depois do feriado. Tá banido. Tá muito acelerado. O Jeff chegou acelerado, mano. Vamos amarrar o Jeff aí que tá muito acelerado, cara. Que é isso, Jeff? Pois é. Então, a parada foi séria, tomamos um strike no YouTube. Tô recuperando aqui as imagens, deixa eu ver se eu consigo pôr isso. Beleza, achei um jeito aqui, tô carregando as imagens para poder compartilhar com vocês. Né? Inclusive a minha resposta é para servir aí de exemplo, né? Temos outros streamers aqui no bloco, de repente isso pode ajudar a galera no futuro. E esse material aqui, depois eu vou mandar ele todinho pro... Vou montar um material no Medium, vou pôr no blog. Vou criar um material explicando como que este ser humaninho aqui conseguiu reverter um strike no YouTube muito bem fundamentado. Então isso aqui pode... Isso, até esqueci de colocar na pauta de hoje, né? Isso aqui é um baita de um conteúdo. Cara, pra vocês terem ideia, eu praticamente não dormi de quarta pra ontem. Assim,
Ontem eu acordei com uma enxaqueca absurda. Eu não consegui trabalhar ontem. Eu não consegui trabalhar. Eu fiquei morgando com uma enxaqueca daquelas que você não consegue abrir o olho, saca? Eu tava aperreado com essa história de tomar um strike no YouTube por uma coisa que não devia ter tomado. Aí eu fiquei estudando, cara, uma maneira de responder adequadamente. Ah, então, o que aconteceu? O que me deixou mais pá ainda, né? Na própria quarta-feira, logo que chegou o e-mail com o lance do strike, eu respondi pros caras, porque veio o e-mail do strike, eu falei, puta, mano, não é copyright. Copyright dá direto. Porque eu mostro o vídeo dos outros e tal. Aí os caras botam música que tem copyright, aí vem o copyright. Beleza, não é strike, mas copyright dá direto. Toda vez eu tenho que tá taxado, eu tenho que mutar o vídeo, tenho que cortar o pedaço do vídeo e tal. Aí, beleza. Mas o e-mail que chegou era de strike. Eu falei, porra, mano, um strike, cara. Tiraram o vídeo do ar. Tomei um strike no canal. Strike é sério. Tipo, tomou 3 strikes, você tá banido. Os caras, cara, bane tua conta. Você não pode criar canal. Você não pode... Ferrou. Baniu. Tá banido. E apaga todos os vídeos. Não tem retorno. É o caceta, né? Aí peguei... Entrei lá pra ver o que tinha acontecido com o negócio do strike. E era, ele tinha, quando eu entrei no YouTube, ele falou que eu tinha tomado strike num período do vídeo. Eu falei, pô, beleza, vou entrar nesse período do vídeo. Aí quando eu fui ver o vídeo, não tinha mais o vídeo. Nem privado. Eu nunca tinha tomado strike, eu não sabia. Cara, o vídeo fica inacessível até pra gente ver. Eu não tinha acesso ao vídeo. E em nenhuma outra tela do YouTube mostrava qual que era o período do strike. E eu pronto. Aí ele falava o que eu podia fazer. Ele me deu 3 opções. Eu tenho que fazer o Copyright Academy. E aí, como é o primeiro strike, em 90 dias o strike é removido. Desde que eu faça o Copyright Academy. Ou seja, vai pra escolinha, vai fazer escolinha e aí você tá liberado do strike. Beleza, com 90 dias. Eu falei, ok, essa é uma opção. Segunda opção, eles falam, ó, Entre em contato com os caras. Tá aqui o e-mail do cara que te taxou. Entre em contato com eles. E vê lá, mano, se os caras... Você convenceu os caras a reverter, a gente tira o strike. Isso aqui eles têm que pedir. Aí eu, tá bom, beleza. Terceira opção. Entrar com pedido no próprio YouTube. E aí, meu amigo, eu tô cansado de ver a galera no próprio YouTube pedindo pra reverter decisão de strike. Ninguém consegue. É muito raro. É muito raro. Os caras sempre se lascam. Se você for pedir pro YouTube, você tá lascado. Tipo, esquece. Eles não... O YouTube tá se lixando pra você, né? Pra nós. Todos. Todos. Ele só quer saber de meter ad no vídeo, ganhar do ad lá e beleza, né? Eu falei, mano, beleza. Deixa eu tentar entrar em contato com os caras, mesmo sabendo que tem diversas reclamações dos caras no Twitter e que, mano, os caras são muito grossos, assim. Então, normalmente são mal educados, são grossos e tal. Já era, eu já sabia, porque eu já sabia quem era o cara, eu já sabia quem a empresa, né, que era a Bitcoin Magazine. Aí... Eu falei, putz, mano, vou mandar e-mail pro cara, né? Aí mandei o primeiro e-mail pro cara lá. Aí eu falando, né? Olha, eu sou um canal educacional. Eu trabalho com conteúdo educacional X pra cripto, pra Bitcoin. Eu assisti o vídeo. Fiz uma watch party. Queria o conteúdo comentando e tal. Tomou strike. Eu gostaria que você pudesse revisar o strike, né, e de repente retirar. Eu recebi um e-mail bem, assim, vou usar o termo que a Miriam usou ali, deselegante, apesar que o deselegante aparentemente não é, né? Sei lá, deselegante. Aí, mano, eu fiquei pá, velho, com a resposta do cara. Eu juro pra vocês. Mano, eu não dormi direito, cara. Levantei com uma enxaqueca monstruosa, daquela que você não consegue abrir o olho, tá ligado? O dia inteiro, assim. Aquilo me quebrou de uma maneira. Fiquei zoado.
Eu falei, tá bom, mano. Eu vou montar um e-mail decente pra esse cara. Na hora que deu uma melhorada, vim sentei no computador, mano, e comecei a queimar todos os neurônios. Os que eu tenho, os que eu não tenho. Os que foram embora no Covid. Eu tive que tentar resgatar os neurônios deficientes. Chamei os primos dos neurônios, cara. Dia. Puta. Bom dia, Cadu. Bom dia. Obrigado pelos 4 meses, viu? Valeu pelos 4 meses. Aí, montei, elaborei. Né? Foi quase uma defesa, né? Uma defesa, o e-mail de resposta pro cara. Mandei e falei pra Miriam. Eu falei, olha, o e-mail tá bem fundamentado. Aqui, de acordo com a lei de copyright americana. E aí, assim, eu posso falar, modéstia à parte, Malemar, eu tenho uma graduaçãozinha em copyright na Harvard Law School. Alguma coisa de copyright, eu sei. Alguma coisa, um pouquinho, né? Minha graduação saiu. Eu falei, mano, essa graduação vai ter que servir de alguma coisa e vai ser agora, né? E aí montei a defesinha lá e mandei pro cara. E aí é isso que eu vou compartilhar com vocês daqui a pouco. Porque, assim, modéstia à parte, eu acho que eu consegui cobrir os tópicos. Ela ficou bem profissa, assim, sem buchitagem, mandando a real. É, não baixei a cabeça, porque eu acho que não precisava baixar a cabeça pro cara. Vocês vão ver nos e-mails. E o cara mandou um e-mail de volta pedindo desculpa. E acho que foi uma grande vitória ontem, assim, nossa, então ontem foram 2 vitórias, né? A primeira, e saiu o visto de permanência aqui da Miriam. Saiu finalmente, a gente aplicou em setembro, cara. Em setembro, o visto expirou em outubro. A gente aplicou em setembro, antes do prazo do visto, porque era pra ter saído em uma semana. E aí os caras começaram a encher o saco, saiu ontem. Aí ontem também consegui reverter esse strike. E, putz, mano, agora, nossa, é só alegria, né? É só alegria. Bom dia, Dani. Bom dia, galera que tá chegando aí logo, logo cedo. Paiva já chegou por aí. A Jouzeira chegou por aí. Quem mais? Cadu já deu o bom dia dele. Pantheon. Galera que tá chegando aí. Então vai ter dancinha? Que mané dancinha, Kim? Que mané dancinha, mano? Isso aqui é um canal sério, me respeita. F. Gabriela está por aí também. Bom dia, bem-vinda. Quem mais? Guilherme Jal também já chegou. Black Nipples. Bom dia, galera. Vão chegando aí. Vão pegando aquela jarra de café pós-feriado, né? Que você sabe que é importante. Então vamos lá. Vamos lá, ó. Primeira coisa, recados do dia. Assim que chegarmos a 350, desbloqueio o sorteio de mais uma Ledger Wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada. Feriado, dizem que foi no Brasil, Paiva. Foi um feriado importante no Brasil ontem. O Brasil é cheio dos feriados, né? O Brasil tem mais feriado que trabalha. É, o Brasil é cheio dos feriados. A galera consegue acumular... Com os feriados, consegue acumular mais um mês. A galera sai de férias um mês e tem mais um mês de feriado no Brasil, né? É, lá tem dessas. Aqui na Estônia tem 2 dias de feriado no ano. Né? É incrível, incrível. Dizem que teve, né? Dizem que teve uma galera... É, tipo, ontem eu tava aqui fechando o desenvolvedor, eu tava mandando e-mail... Ontem eu tava aqui queimando os neurônios fraturados pra tentar reverter strike no canal, né? Teve feriado pra uma galera aí, né? Aí não tem, né? É, pra alguns foi dia de take-off, concordo. É, mas faz parte, né? Faz parte. Se tem o feriado, tem que, né? Se tem o feriado, vai lá e aproveita, quem pode, né? É, ó, o Paiva lá, ó, em Portugal tem bastante feriado, mas não chega ao nível do Brasil. Cara, vou te falar, Paiva, chega a ser assustador, assim, o que tem de feriado no Brasil, cara, é muita coisa. Cara, é muita coisa. Ó, férias de um mês é pra povão, férias de 2 meses na lei pra
promotor, magistrado, agente público, né? Juiz, político acho que dá quase 3, né? Político dá quase 3. Mais um mês de feriados. É, aqui tem 2 dias de feriado. É tenso. Então, assim que chegamos a 350, sorteio de mais uma Ledger Wallet para vocês aí do bloco, para quem é inscrito no bloco, quem é membro do bloco. Tá? E para se inscrever no canal, você pode utilizar o seu Amazon Prime gratuitamente, que te dá direito a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E ainda deixa você se inscrever gratuitamente aqui no canal e participar de promoções e sorteios exclusivos para os inscritos. Não toma ad, não toma ad, né? E o chat ainda deixa rolar normal, mas vai chegar um momento em que o chat vai estar no modo slow e só vai rolar direitinho aí pra galera que é inscrita. Vai chegar, eu sei que esse momento vai chegar. Esse momento chega pra todo mundo, né? Pra todos os streamers. O nosso ainda não chegou, tô deixando o chat livre, mas em algum momento o chat vai estar em slow mode, só vai andar pra quem for inscrito, né? Senão vai ficar lento. Importante não tomar AD do Ed. Importante é não tomar Ed do Ed, né? Importante é não tomar Ed do Ed. Pois é. Vou ter que me inscrever. Ô, Kim, ai de você se não se inscrever, né? Ai de você. Ai de você. Tá? Bom almoço, Paiva. Bom almoço. Então, vamos lá pro Paga Marreco? Vamos para o Paga Marreco de hoje. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da ADA, da Cardano. Ela estaria positiva ou negativa se a galera ficou feliz aí depois da ADA ter chegado a 100 mil wallets novas. Hein? O que vocês acham? O que vocês acham? Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores. Eu ainda vou pôr que rufa os tamborins, aí vou pôr mó carnaval. Olha lá, olha lá, que beleza. Mas que beleza, menos 4,18%. Ada morre de novo. Ada morreu novamente, né? Vai lá, Ada, negativou absurdamente aqui, ó. Então... Putz, quem apostou em negativo se deu foi bem, cara. Ficou 54% positivo, 46% negativo, 2.934 bloquitos. Pois é. Então quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo, paga marreco, passe os seus bloquitos. Bloquiras, tome. Passou. Paga. Quem pagou? Pagou dessa vez? Ixi, a produção entra nessas do cassinão. Cassinão do Ed. Aí se lascou. Eu não sei se é cardanista ou se é só uma pessoa viciada em jogo. Eu preciso entender direito o que acontece aqui, né? Preciso entender... Qual que é a treta aqui pra essas bandas aqui, né? pois é. Né? Bom, já tá aberto também o sorteio de Bitcoin que vai acontecer no final da live de hoje. Escreveu Satoshitos no chat, já está valendo, tá? Satoshitos, hoje é Satoshitos, hoje não é Capivara Jorge, né? Hoje é Satoshitos, de volta o Satoshitos. Hoje é dia de treta. Sexta-feira, um pouco, viu, Cadu? Um pouco, digamos que pode ser que sim. E esse pode ser que sim começa agora. Agora. Bitcoin oitos. Então, Bitcoin oitos. Espera aí. Antes de entrar isso aqui, eu vou pôr... Pois é. Exposed na União Europeia. O governo europeu considerou, na real, banir o trading de Bitcoin
aqui no continente europeu para forçar a proposta de ban na mineração. Pois é. Veja só você. Veja só você até onde chegamos. Tá? A gente viu diversas tentativas de banimento da mineração Proof of Work. Obviamente, um ataque direto e reto ao nosso querido Bitcoin pai de todos. E os caras, em conversas fechadas, em conversas internas, estavam realmente considerando um ban nas criptomoedas que possuem Proof of Work. Não, além, veja só você. Os caras viraram na reunião e ainda falaram assim: pô, se a comunidade do Ethereum determinou que ia ser Proof of Stake, a gente pode forçar com que eles também queiram que o Bitcoin passe para Proof of Stake. Veja só, mano. Ah, Europa, eu vou te contar, Europa. Grande sinal de alerta para a Europa aí, cara. Os caras, defensores dos direitos, defensores da privacidade, dos dados pessoais, das pessoas e blá, blá, blá. Os caras têm aqui tentativa de implementação de backdoors em criptografia. Tá tentando obrigar as empresas que trabalham com criptografia a implementarem backdoors para que o governo possa acessar qualquer tipo de comunicação criptografada. Os caras planejaram, cogitaram um banimento no Proof of Work em conversas fechadas, né? Inclusive na tentativa de repente, forçar a comunidade do Bitcoin a forçar a mudança de protocolo no Bitcoin. Agora, a gente vai olhar o que eles estavam falando. Então tá aqui o link onde saiu o vazamento da conversa. RJ, Proof of Stake é o mesmo que dizer dinheiro centralizado? Porque tem poder monetário? Exatamente, RJ. A gente vai falar sobre isso hoje. Inclusive, a gente vai falar de um hack que aconteceu, que foi baseado no Proof of Stake. Um hack que só aconteceu por causa do Proof of Stake. A gente vai falar disso hoje, tá? Daqui a pouquinho. Mas então, a portas fechadas, oficiais da União Europeia estavam falando sobre o banimento do Bitcoin. Isso aqui saiu num artigo, num site alemão. Tá aí o link na tela para vocês, né? Então, os caras entenderam, não precisa proteger o Bitcoin da... Isso aqui pelo menos foi real, né? Ou não precisa proteger o Bitcoin da comunidade porque eles já estão acostumados com a volatilidade. Quem tem Bitcoin sabe que é volátil. Não precisa pensar em proteger o cara da volatilidade porque, mano... A gente sabe que volatilidade é uma feature do Bitcoin, né? Porra, não precisa proteger a gente do Bitcoin, cara. Mano, pelo amor, né? Caramba. Tá louco. Os caras discutiram também que seria uma falácia esse negócio de excesso de energia. Aí os caras vão lá e falam: se tem excesso de energia, vamos utilizar para produção de hidrogênio. Por que não estão usando? Porra! Por que não estão usando? Né? Conclusões dos caras. Porque se o Bitcoin está sendo utilizado onde a energia tem excesso de energia, tanto eólica, tanto, por exemplo, para evitar o desperdício, né, na queima de gases que iriam ser soltos na atmosfera. Se tem esse excesso de energia, por que usa para o hidrogênio? O hidrogênio pode pegar, só que não está pegando. Quem está pegando é o Bitcoin, né? Vocês chegaram a essa conclusão maravilhosa?
Aí os caras, então por isso não tem excesso de energia, porque o hidrogênio, a produção de hidrogênio poderia pegar todo esse excesso para ele. Ok. Mas não tá, né? Mas não tá. Vamos ver qual o documento dos caras. É que o documento tá taxado, tá? O documento tá taxado. É, os caras tiveram o cuidado de pegar o documento, taxar e fechar o documento no novo documento. Isso aqui não deu pra... Não dá rec. Não dá pra saber quem foi que falou o quê. Gostaríamos. Não gostaríamos? Gostaríamos. Então os caras estão falando... É um assunto lá falando sobre a Suécia, que tava. A gente viu aqui os casos da Suécia reclamando, querendo banir, taxar mineração de Bitcoin lá para aquelas bandas, né? Estavam falando da migração de Proof of Work para Proof of Stake do Ethereum. O porquê dos mineradores estarem se estabelecendo na Suécia, né? Falaram, levantaram, né, que os mineradores estão argumentando que eles estão utilizando muita energia renovável. E, bom, e aí vão falando, né, a gente podia questionar o porquê, né, porquê que o POW é melhor que o Proof of Stake, se o Proof of Stake é mais bacana para o meio ambiente. E aí os caras mandam aqui, ó. A gente não deveria banir o trading de criptoassets que são baseados no Proof of Work do Bitcoin? Aí, depois disso, os caras taxaram tudo aqui, ó. Taxaram o texto. A gente não sabe o que os caras escreveram. Ah, tá taxado. Aí continua, né? Ó, o Ethereum começou a mover de Proof of Work para Proof of Stake por causa da comunidade. Mentira. Mentira, isso aqui tá desde o projeto, tá no design do projeto, não é por causa da comunidade. Isso sugere que o Bitcoin também poderia migrar de Proof of Work para Proof of Stake. Se o Ethereum é capaz de mudar, a gente poderia requisitar de maneira legítima o mesmo para o Bitcoin. A gente precisa proteger, e puseram em aspas, proteger as outras criptocoins que são sustentáveis. Eu não vejo necessidade de proteger o Bitcoin da comunidade. Proteger a comunidade Bitcoin. Cara, olha os caras. Olha o nível da conversa a portas fechadas aqui na Europa, né? Aí os caras falam mais um pouquinho, né? Que resfriamento por líquido é proibido em alguns lugares por causa do tipo de material que é prejudicial ao meio ambiente e tal, né? Aí os caras finalizam assim a conversa aqui falando que isso vem de uma perspectiva aí do consumidor. Como o desaparecimento do Bitcoin afetaria os consumidores? Olha só, olha as ideias. Como o desaparecimento do Bitcoin poderia afetar os consumidores? Aí ele fala, os participantes na rede do Bitcoin estão totalmente conscientes da volatilidade da moeda e do risco do investimento. Não precisa nenhum outro meio de proteção. Cara, nossa, é uma palhaçada sem tamanho. Sem tamanho. E aí eu já queria, vou até pra linkar a conversa, deixa eu já trazer aqui, ó. QR Code do documento? Tem. QR Code desse documento está na tela. O QR Code do documento está na tela. Eu estou trazendo aqui, inclusive. Olha só. Na sequência, já para falar sobre problemas do Proof of Stake. A gente sabe que a diferença entre o Proof of Work e o Proof of Stake é que o Proof of Work demanda poder computacional para aumentar as suas chances de minerar um bloco. No Proof of Stake, demanda poder econômico para aumentar as suas chances de minerar um bloco, né? Então, normalmente, quem tem mais acesso ao capital, no caso daquela criptomoeda, tem mais chances de minerar um bloco. Então, basicamente, é isso. Ah, mas
existe algum tipo de controle? É possível se controlar um projeto baseado no Proof of Stake? Está aqui uma prova, obviamente, em menor escala, mas está aqui uma prova de que sim, é possível. Um hacker, tá, num DeFi aí da vida, ele fez o seguinte, ele tomou um empréstimo, aí ele, cara, isso é bizarro. Pior que não é nem essa. Não é nem... Nossa, eu trouxe errado. Peraí que não é essa que eu quero falar. Calma lá. É a de ontem. Falei dela aqui, da Beanstalk Farms aqui, ó. Deixa eu trazer Beanstalk Farms. Trouxe a tela errada. Deixa eu só colocar ela aqui na ordem, só pra gente complementar. O que o cara fez da Beanstalk Farms? É esse aqui mesmo? Deixa eu só confirmar se é esse pra não falar besteira, eu quero pôr na tela. Cadê? É essa aqui mesmo. Essa aqui, mas não é. Essa aqui é dos 76 milhões. Espera aí que eu peguei errado. Espera aí que eu tô pegando o link aqui correto. Eu quero montar aqui o histórico completo. Eu peguei errado. Então é a do dia anterior, pô. Cadê o hack da Beanstalk? Caramba, eu tenho o link guardado. Não tô maluco. Eu peguei o link, tá aqui. Ah, agora achei. Putz, eu separei o link errado, cara. Desculpa, pessoal. Separei o link muito errado. Só confirmar se é essa aqui mesma. Isso aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Tá na tela. Então, vamos lá. Para falar sobre um ataque de utilizando o Proof of Stake, se ele pode ser efetivo ou não. Aconteceu essa semana, a gente falou na segunda-feira, no episódio da segunda-feira, a gente falou sobre o hack da Beanstalk, onde roubaram 182 milhões de dólares da stablecoin, tá, do protocolo da Beanstalk, e esse se tornou o quarto, entrou no ranking como quarto maior roubo de criptomoedas que aconteceu. Como que foi o ataque da Beanstalk? O ataque da Beanstalk foi nada mais, nada menos que um ataque à governança de quem controlava mais moedas. O que os caras fizeram? Fizeram um empréstimo na Aave. A gente viu que fez um empréstimo na Aave. Ele pegou uma porrada de tokens de governança da Beanstalk. Tokens de governança são os tokens utilizados para votar em propostas. Esse cara, ao mesmo tempo, ele estava colocando uma proposta que permitisse ele sacar os tokens, sacar o dinheiro do protocolo. Como ele detinha uma grande porcentagem dos tokens, ele foi lá, aprovou a própria proposta e sacou os tokens. Esse foi o ataque que o cara fez. E esse ataque foi baseado em Proof of Stake. É isso que você pode fazer quando você consegue um grande poder econômico. Ele fez nada mais, nada menos do que isso. Ele foi lá, tomou um empréstimo. Com esse empréstimo, ele pegou um monte de tokens de governança, foi lá e votou na proposta que ele tinha colocado, que por acaso era uma proposta que talvez no dia a dia não passaria. Né? Uma proposta onde, eu quero drenar todos os tokens de presente para mim. Muito provavelmente, a plataforma não deixaria. Mas esse cara, como ele controlava...
ele tinha o controle da plataforma através de voto com um token de governança, por causa do Proof of Stake, ele conseguiu drenar 182 milhões de dólares da plataforma. Então, quando virarem para você e falar, mas Proof of Stake é muito melhor, tá aqui uma prova. O cara fez um roubo com Proof of Stake de 182 milhões. Só. Então, quando você tem o controle dos tokens, que se dá apenas pelo capital, pelo poder econômico, meu amigo, tá feito o dano. Agora, como você faz isso com Bitcoin? Ah, você tem que ter 51% das máquinas. Não vai um cara super rico e compra. Beleza. A gente já falou sobre isso aqui. Como que você compra? As máquinas estão com prazo de entrega aí na casa de um ano a um ano e meio. Você precisa de um parque gigantesco para poder alocar máquinas que tenham equivalência, que tenham em equivalência a quantidade de mais de 50% do total de máquinas minerando Bitcoin atualmente. Em um só local. Você tem que implementar isso com um governo te apoiando. Você vai precisar consumir energia elétrica. Né? Como que você faz isso? Você não faz, meu amigo. Você pode ter o dinheiro que for. Você pode ter o dinheiro que for. Você não consegue tomar o controle do Bitcoin através da mineração. Você não consegue. Simplesmente porque, por mais que você tenha capital, você demanda armazém, transporte, energia elétrica disponível. Se a galera já reclama tanto que o Bitcoin sozinho, tempo para entrega, né? Porque você vai ter que parar todos os fabricantes do mundo para fabricarem só para você, porque você é mais legal que o resto, né? E vai ainda ter que esperar de um ano a um ano e meio. Você acha que isso vai passar desapercebido? Vai passar desapercebido. É óbvio que não. Só na cabeça de jaca dos reguladores, que acham que é melhor. Aqui o exemplo, cara. Aconteceu essa semana. Ataques de Proof of Stake estão acontecendo o tempo todo. Quer ver outro ataque que o Proof of Stake, de Proof of Stake aconteceu? O pessoal do ENS, a gente viu aqui. Mano, aquilo é um ataque de Proof of Stake. A galera votou pra tirar um dos diretores do ENS, porque o cara tinha diversas posições preconceituosas e que elas não eram compatíveis com o ethos do protocolo. A comunidade foi lá e votou pra tirar o cara. O cara foi lá e pegou os tokens que ele detinha, que era uma grande maioria, e votou nele mesmo pra ficar. E a comunidade, tipo, dane-se. Ou seja, no Proof of Stake, quem tem mais dinheiro, manda na sua cara, meu amigo. Né? Pois é, e é isso que acontece. E aí vem gente na defender, não, porque Proof of Stake. Esse Proof of Stake é a mesma coisa que o sistema que já existe, né, Afonso? Não é? Não é isso? Né, o sistema já atual, cara, já tá aí, né? A gente já tá acostumado com ele. Quem tem mais poder, manda, né? Então, tá aí. Ah, e tem uma coisa interessante aqui, ó. Olha só. Esses métodos de produção aí, no caso, são proibidos. A produção desses líquidos para fazer o resfriamento dos equipamentos. Beleza. Aí a pessoa pergunta. Deixa eu preparar vocês. Aí a pessoa pergunta. Qual serviço o Bitcoin oferece que a Solana não oferece para a sociedade? Porra, mano, tá de brincadeira comigo, né? Tá de brincadeira comigo.
Quantas vezes o Bitcoin parou? Proof of stake igual à lei do mais forte. Exatamente, Jeff. Proof of stake, lei do mais forte. Quantas vezes Solana parou? E a gente viu aqui só durante a produção do Morning Crypto. Só durante os nossos 216 episódios. Né? Quantos times estão trabalhando efetivamente no desenvolvimento de Solana? Um. O da startup, que recebeu funding do Andreessen Horowitz. Meteu essa? É aberto para toda a comunidade? Não. É qualquer um que pode rodar um nó da Solana? Vai olhar as especificações do nó da Solana para você ver se você consegue rodar. A máquina tem que ter pelo menos 256 GB de RAM. É um nó para todo mundo? Não é. Solana, para. O que a galera que tá rodando o nó de Solana tá cogitando? Centralizar e colocar um coordenador. Pra coordenar. Fazer um coordinator que funciona no IOTA. E aí os caras, não, pô. Aí se puser um coordenador, aí ferrou, né? Cara. E aí vem um indivíduo. Fala, governo. E serviço que o Bitcoin oferece que a Solana não oferece para a sociedade. Este é o nível de pessoa que está discutindo o banimento do Bitcoin. Do trade de Bitcoin na Europa. Pois é. Mas eu gosto do protocolo da Solana. Viu, Pantheon? Eu gosto. Eu acho que o lance de você taguear as transações, reordenar as transações, é um baita desafio. É um baita de um desafio, mas é um desafio interessante. É uma forma diferente de, ao invés de você alocar as transações num bloco e ordenar os blocos de transações, você ordenar transação por transação. A proposta da Solana é uma proposta muito interessante. É muito interessante. Utilizando o DAG, utilizando um sistema de timestamp de transação. É interessante a forma que os caras estão resolvendo. A gente tem que ficar de olho. Mas, olha a quantidade de problemas. Por quanto tempo a Solana ficou operando aí, fazendo... Porque o pessoal promete 65 mil. Efetivamente, estava entregando 2.500 transações por segundo. E teve um downgrade por causa de spam na rede que dessincronizou a rede e os servidores não conseguiam pegar atingir consenso, baixou para 900 transações por segundo. É bastante? Pô, quando você compara com o Bitcoin é bastante. Quando você compara com a Lightning Network é pouquíssimo. Quando você compara com a Lightning Network é pouquíssimo. Quando você compara com o Bitcoin é muito. Né? Com Bitcoin puro. É muito. Os caras tiveram que coordenar um reset. Tudo bem, já aconteceu no Bitcoin. Mas na Solana aconteceu mais de uma vez. No Bitcoin, toda a história do Bitcoin aconteceu uma. Por causa de um bug. A vez que resetaram a rede foi por causa de um bug que foi corrigido. E foi o primeiro e único bug seríssimo que precisou fazer um rollback. Aí que não, foi um rollback de 40 blocos aproximadamente. Em 2013. Olha só, em 2013. Uma coisa que aconteceu em 2013, não espera-se que vá acontecer em 2022. Não é? E a coisa é mais moderna, né? Mas não. E aí, então você tem Solana, com desenvolvimento muito centralizado. Desenvolvimento é. Vamos combinar? Sem dúvida é. Quem determina as coisas que entram ou não no protocolo é a galerinha da startup que recebeu funding no Andreessen Horowitz. Isso não é legal. Por quê? Andreessen Horowitz é VC e VC quer ver dinheiro de volta. VC quer lucro. VC quer lucro. Quem tem a maior parte dos tokens de governança dos caras? VC. VC quer lucro. Né? Custos para você rodar um nó. O
Você não roda. Para você rodar um nó, você não roda na sua casa. Para rodar um nó da Solana, só o fato da máquina ter 256 GB de RAM para conseguir rodar, só vai rodar ela num data center. Quais data centers disponíveis a gente tem hoje para essa configuração? 3. Ou vai estar no Google, ou vai estar no Azure da Microsoft, ou vai estar no AWS da Amazon. E só. Ou seja, a descentralização fica comprometida. Uma pane no data center. Confisco. Controle. Sei lá. Cadê a autonomia das pessoas? Né? Cadê? A gente fala tanto de que as criptomoedas, elas trazem autonomia, trazem a soberania de volta para o indivíduo. O indivíduo que é dono da própria chave privada, ele é soberano frente aos outros que fazem custódia. Né? Na Solana, a coisa fica complicada, fica tudo muito concentrado. Não sei dizer centralizado, ela pode ser descentralizada, mas está concentrada, né? Está com um nível de concentração muito grande num protocolo que para, e que para resolver está na mão de uma startup. Que inclusive quem roda nó cogita colocar um coordenador central para ajudar a organizar as transações. Porra, mano. Vai ser fim de carreira se colocar. Os caras sabem que é colocar esse coordenador. E, mano, a rede despencar, a galera, porra, fala, ô, que porra é essa? O que tá acontecendo? Né? Aí, mano, F Master, né? Porra, mano, F Master aí. Então, assim. O governo europeu, a portas fechadas, realmente tentou conversar e definir aí por um possível banimento do Bitcoin. Seríssimo esse assunto. Seríssimo. É um absurdo sem tamanho, né? Bom, mas é governo europeu, né? A gente sabe que os caras têm a cabeça do tamanho de uma amêndoa, são conservadores ao extremo, não olham para inovação, estão se lixando para inovação, estão perdendo inovação de infraestrutura, de deep tech daqui, estão perdendo tudo, justamente por causa desse pensamento retrógrado. E quando estão passando a narrativa de é pela sustentabilidade, é pelo meio ambiente, é pelo salvar os bichinhos, na verdade, eu acabei de mostrar, hack da Beanstalk. A partir do momento que você tem proof of stake, você abre um portal para controle da criptomoeda através do poder econômico. E aí, como que fica? Né? E aí, como que fica? Rodox, né? Rodox todo mundo. Nós, vocês e todo mundo. É, então, é pela paz mundial. Então, enquanto o pessoal vai passando essa de que é pelo meio ambiente, muito embora os dados já tenham mostrado o contrário, na verdade, os caras que estão empurrando isso aqui, eles não estão falando, manda um proof of stake lá que, mano, proof of stake a gente dá um jeito depois, né? É só dinheiro. O que o governo mais gosta de fazer? Não é imprimir dinheiro? O governo imprimir dinheiro, o que que impediria qualquer governo de tentar dar um takedown ou controlar qualquer protocolo baseado em proof of stake? Fala pra mim, o que impede? Nada impede. Mas não, é pela sua segurança. É pela segurança das pessoinhas. É pela segurança dos ser humaninhos. Necessitam de proteção. Ah, mano. Pelo amor, né? Tá de brincadeira comigo, cara. Tá de brincadeira comigo. Pois é.
Bom, continuando aqui no assunto, foi sério essa parada aí. Espero que vocês tenham pego os links aí. Foi pesado esse assunto aqui na Europa, hein? É pesado esse assunto aqui na Europa. Da Pelles mandou ali antes de mudar de... Toda mudança grande, no caso Bitcoin, revolução financeira mundial, não será na paz. Será sempre no sangue. O Estado vai colocar todo mundo como terrorista por usar Bitcoin. Ainda vai. Eu acredito que ainda vai tentar alguma coisa nessa linha como última hipótese. Última hipótese, né? É assustar projetos, botar para fora do país, tal, falar: "Ô, mano, você tá despontando aqui, a gente não quer você aqui não, cara. Melhor você vazar." Aí ele já tem feito, né? Aí já tem feito. A gente tem alguns exemplos aí disso acontecendo, né, ó. Sabe? Mas lá na frente ainda, eu tenho certeza que eles vão tentar coisa. Por isso que eu tenho dito, o Bitcoin possivelmente vai ser a única maneira que você vai ter para exercer a sua liberdade plena. Não abra mão de estocar os seus satoshizinhos. Não abra mão. Não é porque você vai ficar rico. Mas é porque vai ser provavelmente a única maneira de exercer a sua liberdade plena. Guarda isso. Tá? Guarda isso. Não vacile. O pessoal vai dar um jeito. Cara, mano. Cara, não estão de brincadeira, não. Bom, mudando de assunto aqui, ó. Três questões. Cara, essa aqui foi ótima. Essa aqui dá uma treta da boa. Essa aqui dá uma treta da boa. Eu adorei quando eu li. Eu fiquei pensando, como que eu vou botar isso no Twitter? Porque é boa. É boa. É o seguinte. O Banco do Canadá fez uma pesquisa coletando dados durante 4 anos. Para entender quão literados financeiramente são as pessoas. Literada, né? Quão literadas financeiramente são as pessoas que têm Bitcoin. Então, há 4 anos, eles estão coletando informações, fazendo questionários para as pessoas e para montar um perfil. Quem é o Bitcoiner no Canadá? Quem? Não é Raimundo Donato, tá? Não é. Mas, eles chegaram à seguinte conclusão. O Bitcoiner é um homem jovem, tá? Ele é jovem. Ele é empregado, tá? É um jovem do sexo masculino, empregado, que tem uma graduação universitária. Tem uma receita alta, mas não entende nada de mercado financeiro. Mano, juro pra você, cara. Tá? É o que os caras chegaram à conclusão. O Bitcoiner é burro financeiramente. O Bitcoiner não entende nada de finanças. Juro pra você. Conclusão dos caras, não sou eu falando. Mas existe uma explicação. É finanças. Reds. Questões gerais de finanças. Né? Então, assim, o Banco do Canadá diz que o cara que tem Bitcoin é jovem, é homem, tem um diploma universitário, tem uma renda alta, mas é burrão nas finanças. Ponto. Provavelmente só faltou falar que tinha Shiba, né? Pra completar a desgraça. Então, esse é o perfil, de acordo com o Banco do Canadá. Mas a gente, obviamente, pode ver aqui quais foram os critérios utilizados. E aí a gente pode discutir sobre os critérios utilizados. E, mano, eu vou te falar o seguinte. Baseado nos critérios que eles utilizaram para determinar o nível de conhecimento
sobre finanças do Bitcoiner, velho, me assusta os caras não terem conseguido responder. Juro pra vocês. Vamos ver quais foram as questões? É o seguinte, tudo bem, a gente pode discutir que as questões cara, são extremamente gerais, muito abertas, que não dizem nada. Concordo. Uma galera tá xingando muito no Twitter, falando assim, cara, essas questões não provam que o cara conhece sobre finanças. Não provam. Mas vamos analisar as questões? Vamos analisar as questões. Então, primeiro, conhecimentos sobre Bitcoin. Três questões. Primeira questão. O supply total do Bitcoin é fixo? Chat, com vocês. O supply total do Bitcoin é fixo? Eu vou tirar da tela aqui. Vamos lá. O supply total do Bitcoin é fixo? Porra, mano. Não me faz passar vergonha. Né? Tá de brincadeira. True. Beleza. E só tinha... Slap, tira o nome da minha Shiba da sua boca. Nossa, o Tuco Smith, cara. O Tuco Smith aí baixou o Tuco Smith, ou o Tuco Tyson, né? Tuco Tyson. Baixou o Tuco Tyson. Vocês viram o que o Mike Tyson fez com o maluco que tava enchendo o saco dele no voo, né? Ele falou, a galera tem que aprender aí que, cara... Não é sua liberdade de expressão, você não pode ficar ofendendo as pessoas sem correr o risco de tomar uma na boca, né? O Bot Tyson, teve o Bot Tyson aí. Então essa foi a primeira questão. Sim, beleza. Segunda, o Bitcoin é bancado por um governo? Segunda questão. E aí, true ou false? Bitcoin é bancado por um governo. Falso, não, né, óbvio, né? Terceira questão, todas as transações de Bitcoin são registradas num ledger distribuído e são publicamente acessíveis. True ou false? Sim, né? Pô, ó lá, gabaritaram, galera do bloco gabaritou, beleza. Vamos ver as que... Então, a galera dos Bitcoiners manjam, eles disseram, né? Que os donos de Bitcoin mostraram um grande conhecimento sobre a rede. E mostraram que tem um conhecimento maior sobre a rede do Bitcoin do que as pessoas que não conhecem Bitcoin. É fato. Mas eles pontuaram menos nas questões sobre... conhecimentos de finanças. Então, as pessoas que não têm Bitcoin entendem mais de finanças. Responderam, olha só que loucura. As pessoas que têm Bitcoin responderam melhor sobre Bitcoin, responderam mal na parte de finanças. As pessoas que não têm Bitcoin responderam mal na parte de Bitcoin e responderam bem na parte de finanças. É aqui que o bicho pega e, mano, olha só. Então, vamos lá para as questões. Presta atenção. Chamada oral. Presta atenção, bloco. Chamada oral. Questão 1. Suponha que você tem R$100 guardados numa conta e os juros é de 2% ao ano. Após 5 anos, quanto você acha que você vai ter nessa conta ainda, se você deixou o dinheiro lá? Resposta A, mais que 102. Resposta B, exatamente 102. Resposta C, menos que 102 dólares. Ou resposta D, não sei. Então, pergunta. Suponha que você tem 100 dólares... guardados numa conta e você recebe uns juros de 2% ao ano. Depois de 5 anos, quanto você acha que você vai ter guardado nessa conta? Que vai restar nessa conta? Quanto dinheiro vai ter lá?
Bitcoinheiros normalmente dão ouvido para a escola austríaca de economia e o gabarito era todo keynesiano. Pô, não, é na conta, sem imposto, Afonso. É só o dinheiro aumentou, você tá recebendo, ó, tá pô, depois o dinheiro lá e o dinheiro tá recebendo juros durante 5 anos. Ah, mais que 102. Beleza, galera. Beleza. Ah, ele não falou de com inflação. Concordo, Hitman. Concordo, a gente vai chegar lá. Questão 2. Mais que 102, claro. Olha lá. Quem é do bloco, gabaritou. Aqui, ó, claro. Né? Só tá lá o dinheiro. Tá recebendo juros e não fala de inflação nem nada. Só tá aumentando. Beleza. Segunda. Imagine que a taxa de juros na sua conta, na sua poupança, é de 1% ao ano. E a inflação é de 2% ao ano. Quanto você poderia comprar com o dinheiro desta conta? Questões, respostas. A, mais do que tem hoje. Resposta B, exatamente o mesmo. Resposta C, menos do que tem hoje. Resposta D, não sei. Então, pela pergunta de novo, imagine que uma taxa de juros na sua conta poupança é de 1% ao ano e a inflação é de 2% ao ano. Após um ano, quanto você acha que você poderá comprar com esse dinheiro da conta? Mais do que hoje, exatamente o mesmo, menos do que hoje ou não sei. C, menos do que hoje. Beleza. Gabarito C. Perfeito. Bloco tá gabaritando. Bloco tá gabaritando. Questão 3. Questão 3. Me diga se essa afirmação é verdadeira ou falsa. Me diga se essa afirmação é verdadeira ou falsa. A afirmação é: comprar apenas uma unidade de ações de uma empresa provê um retorno mais seguro do que um fundo diversificado de ações. Pergunta, vou repetir as respostas. Verdadeiro? A, verdadeiro. B, falso. C, não sei. Então a pergunta: me diga se essa afirmação é verdadeira ou falsa. Comprar uma única unidade de ações de uma empresa normalmente provê um retorno mais seguro do que um fundo de ações diversificado. Resposta A, verdadeiro. Resposta B, falso ou não sei. F, falso. Diversificar é sempre melhor por segurança, né? Aqui traz mais segurança. A gente sabe que é uma cesta, um portfólio diversificado. Não isso, em termos de segurança, diversidade ganha. A gente não está falando se você vai ganhar em preço, até porque a gente não sabe qual é o portfólio. Mas a afirmação é: comprar uma única ação de uma empresa provê um retorno mais seguro do que comprar, ter um fundo diversificado de ações. É essa a questão. Meu amigo. Mas, Slapeles, você ter uma de um ou ter seis é mais diversificado que um. A questão tá sendo clara. Na pergunta, se comprar uma única ação de uma única empresa proveu uma segurança maior do que um fundo mais diversificado. E não fala quanto é diversificação. Dois é mais diversificado que um. Né? É isso. Um, cara, normalmente um fundo diversificado provê mais. Então vamos voltar pro gabarito. Tá? Estamos no gabarito. Bim, obrigado aí pelos 9 meses. Tamo junto, valeu pelos 9 meses. Acaba de nascer mais um mineradorzinho aí, ó, Bim.
Valeu, cara. Obrigado. Então, tá aqui o gabarito na tela. E, cara, eu não sei o que tá acontecendo com os bitcoiners lá no Canadá, mas vamos combinar que essas questões da, né, de conhecimentos de finanças... Porra, mano. Pelo amor, né? Mano, vamos combinar? Olha essas três questões, cara. Não é possível. Túlio, foram 4 anos coletando respostas. 4 anos. Isso aqui é o básico. Do básico. Do básico. E os bitcoiners canadenses conseguiu errar. Conseguiu errar mais do que a galera que não tem bitcoin. Não é possível, cara. E aí os caras publicaram o estudo. E aí no estudo diz que durante, né, desses 4 anos aí, a idade média de, entre 18 e 34 anos, mais que o dobro de mulheres, né? E que, cara, o resultado é que o bitcoiner, canadense pelo menos, porque eu aqui a galera, né? Bitcoiner é burrão, cara. Porra, mano. Oh, eu me senti ofendidaço, cara. Aliás, eu me senti ofendido pela possibilidade de existirem bitcoiners canadenses que erraram essas três questões. Foram só essas três questões. Não tinham outras. Eram essas as questões. Sem brincadeira. Mano. Porra. Ô, Canadá. O que você tá fazendo com os nossos bitcoiners, ô Canadá? Que porra é esta, cara? Fizeram isso pra não desconfiarem que eles têm muito patrimônio. Segurança, né? Cara, só pode ser, cara. Pô, porque, meu amigo... Eu sabia amigo. Que os bitcoiners de Extend iriam nos dar momento vergonha alheia. Porra, cara. Olha lá, e tá aqui o estudo. Se vocês quiserem ver o estudo completo... O ensino no Canadá tá cansado, hein? Porra, cara, e a gente no Brasil, a gente nem tem finanças, né? Educação financeira no Brasil é tipo tendendo a negativo. Não é tendendo a zero. Não, porque negativo é quando ensina errado, né? Porque uma coisa é tender a zero. Você fala, não tenho educação financeira. Outra coisa, chegar a galera lá, amantes de Keynes... E aí, mano, os caras vão lá, chuta a jaca, e aí vai tudo ladeira abaixo, tudo ao contrário, né? Aí vão os caras lá tudo fazer o contrário. Aí, mano, é negativa a parada, né? E, cara, será que a gente pode falar que a nossa educação financeira no Brasil é melhor que a educação canadense? Vamos mandar essa? Vamos levantar no Twitter, de repente... No Instagram, que a educação financeira no Brasil é melhor que a educação financeira do Canadá? Podia ser? Eu acho que a gente podia subir, cara. Essa hashtag aí deve pegar. Porque tá aí. Tá aí. Porque na hora que você vê o que... Porra, mano. Na hora que a gente vê a prova dos caras, mano. O que, que os caras passaram de pergunta? E aí essas respostas, você fala... Porra, mano. Você tá de sacanagem com a gente, ô canadense. Pô, cara, como que você fala que você tem Bitcoin, cara? Pelo amor de Deus, e responde os bagulho desse errado, cara? O bagulho é o óbvio do óbvio do óbvio, mano. Aqui tem a pesquisa completa. Keynesiano não erra, Keynesiano faz experimentos econômicos. Keynesiano não erra, faz experimentos econômicos, às custas, né, da população. Pois é, aí fica fácil, né? Aí fica muito fácil. Eu tô tentando procurar aqui o total de pessoas que participou no... aqui. Certeza que em algum lugar tem, cara. Aqui tem porcentagens. Tem... Aí vai tá aí. Eu não sei o número total de pessoas, mas foram 4 anos coletando uma porrada de informações. E... Aí eles vão concluir, cara. E lá na conclusão é mó triste, porque os caras concluem que, cara, o Bitcoiner canadense é burrão, cara.
Coitado, coitado dos caras. E eu não quero acreditar. Não quero acreditar que isso é verdade. É muito, tá muito errado. Eu tô passando aqui o olho aqui bem na diagonal pra ver se eu acho o número total de pessoas que participaram das pesquisas. Mas eu realmente não tô encontrando. Vou deixar pro chat aí se alguém encontrar. O QR Code tá na tela. Em algum lugar aqui tem os dados totais. Design do survey que eles fizeram. Adiciona, só fala sobre as questões, o formato, mas eu não tô vendo. Ah, não, tá, eles pegaram aqui, ó. O sample final foi, olha só. 1.997 pessoas em 2016. 2.623 pessoas em 2017. 1.987 pessoas em 2018 e 1.987 pessoas em 2019, tá? E olha só, do total de números de pessoas que responderam, o total foi 3.893 e incluiu 181 proprietários de Bitcoin. Eu acho pouco, né? Eu acho que essa amostragem aí, ela é baixa. Mas tem que ver toda a metodologia aqui para os caras poderem aprovar o troço ou não. Foram quase 4 mil pessoas no total, quase 3.900 pessoas no total. E dentre essas, apenas 181 pessoas se mostraram bitcoiners, donos de Bitcoin. E esses 181 donos de Bitcoin são... de acordo com a pesquisa, burrões. Coitados, coitados. Né? Mas aí quando vem pra mídia vai vir aí a galope, né? Bitcoiner canadense é burrão. Não sou falando. Não vem cancelar. Não vem cancelar. Né? Não vem cancelar. Não sou falando. Tá lá. Tá lá. Né? É isso aí, Reds. Como mentir com estatísticas. Isso é fantástico. Estatística, porcentagem, é muito fácil você manipular a mensagem que você quer passar, né? É fácil você manipular a mensagem que você quer passar com estatística, a gente tem que ficar muito esperto com isso. Eu acho a amostragem super baixa, super, super baixa. Isso aqui não representa nada, e nem as questões. As questões, elas são muito abertas. Mas, pô, mano, são questões aí basiconas, né? Aí, porra. Pelo amor, cara, não tem nenhum engenheiro espacial aqui, não tem nenhum cientista de foguete, né? A gente não tem. Temos engenheiros, temos cientistas. Mas, porra, cara, não precisa, né? São pessoas comuns aqui. E, porra. Teve alguma mudança nas estatísticas durante os anos que foi feita a pesquisa? As respostas sempre estiveram dentro da mesma curva. Eles têm os gráficos aqui, mostraram. Mostraram, acho que essa relação aqui, ó. Número e preço de... Não, transações de Bitcoin não com as pessoas. Eu não li a pesquisa, Fábio. Eu não li a pesquisa. Vamos ver o que fala aqui. Não tem uma pergunta, tipo, tem Bitcoin? E fala sobre... o income. Talvez tenha que analisar aqui os números para saber. Para achar essa informação, né? Tô vendo a diagonal. Não é assim que a gente tem que ler também um relatório. Um relatório de nível nacional feito pelo Banco Central de um país, né? Aí eu tô sendo irresponsável também. Aqui, ó. Conhecimento de canadense sobre Bitcoin entre 2017 e 2019 em porcentagem. Em 2017, 55 sabiam sobre o Bitcoin, 24 owners. Baixo, médio e alto. Tá, baixo, médio e alto. Tá aqui, cara. Ó, página 15. Separaram entre conhecimento médio, baixo, médio e alto. Se a pessoa tem conhecimento... e se a pessoa é dona de Bitcoin. Então, aqui na página 15 do relatório, tem a tabela
mostrando aí, teria que somar aqui os números para saber fechar a conta da tabela, né? Não tem esse fechamento. Podia ter, né? Mas é isso, tá aí. Aqui, ó. De acordo com o período, a gente vê uma queda na proporção de canadenses que reportaram ter de 1 a 10 bitcoins. 39% em 2016 para 6 em 2019. Tudo bem. As pessoas que têm de 1 a 10 caiu mesmo, né? E 10 ou mais bitcoins. Concorrentemente, a parcela de holders com menos de um bitcoin aumentou. Óbvio, de 54% em 2016 para 68% em 2017, 87% em 2018 e 89% em 2019. Para mim parece ser bem lógico, né? Então, a quantidade de holders de bitcoin nos anos e mais de 10 bitcoins. Então, até um bitcoin, então foi aumentando. Razões para ter ou não ter bitcoin também tem aí. E por aí vai, e por aí vai. SA3RSA. Eu vejo RSA, eu penso em criptografia. SA3, se tivesse um H, eu pensava XA3, também penso em criptografia. Não sei exatamente o que você quis passar, Guilherme Jal, mas me parece que essa é uma mensagem muito criptografada. Obrigado pelos 10 meses, cara. Tamo junto. Valeu pelos 10 meses, tá? O Dovin. Fala, galera. Sou só eu que tenho muitos buffers? Tela de loading assistindo o Ed? Como que tá aí pra vocês a live, galera? Tá bufferizando? Ou tá rodando suave pra vocês? Tá bufferizando aí também? Estranho. E pra mim aqui, eu tô até tá rodando bem, ó. O meu KBP, o meu kilobytes por segundo, eu tô com um bitrate bem alto, que é kilobits, né? Eu tô acima de 6.000, tô com 6.300, 6.400 KB kilobits por segundo aqui na taxa de bitrate. Tá alta. E minha CPU tá suave aqui, ó. 3.8%. Transmitindo a 60 frames por segundo. Ó, pro Joseira tá normal. Pro Kiko ele tá só escutando. Tá GG. Pro Cypher Hodler não tá buferizando. Tá beleza. O Bin tá no Nintendo Switch e no PC. Valeu. Isso, ó. A dica é baixar a qualidade do vídeo. Isso acontece comigo quando eu vou assistir VCT, algumas vezes quando eu vou assistir o Gaulês. Cara, eu não sei porquê. É alguma coisa na Twitch isso aí. Alguma coisa na Twitch. Aí você baixa a qualidade, tira de 1080p, passa para 720. O Fábio falou que na dele é 480p. Aí, meu amigo, aí a internet tá lascada. Porque eu vou te contar. Aí, ô, mano, né? Porque malemar... A live, ela tá sendo produzida em 1080p, 60 frames por segundo. Tá? Então, reduz a qualidade. Reduz a qualidade um pouquinho. E pode ser low latency também. É, porque aqui, ó, o RJ tá vendo a 1080p. Lá, 1080, 60 frames por segundo. Acho que vai muito aí da internet de cada um, né? Eu tô tentando produzir aqui com a maior qualidade possível. E aí, às vezes a VPN atrapalha. Pode ser também. Às vezes a VPN dá aquela comida, né? A VPN vai lá e dá uma mordiscada na sua conexão. Mas aqui, aparentemente, eu não tô tendo nenhum freeze. Eu tô com o dashboard aqui olhando, até acompanhando, porque vai saber, né? Nossa, olha o Renato M41. Nossa, que F, Renato. Meu amigo, a do Renato foi. O meu tava ruim na net. Eu mudei pro 4G, ficou, tá fluindo bem. F conexão de internet do Renato. Absolutamente.
Meu amigo, se o 4G tá melhor que a net, é tipo caixão. Caixão, né? Caixão. F total. Minha nossa. Mas vamos seguir. Vamos seguir adelante. Vamos seguir adelante. Nossa, essa aqui foi muita treta também, mano. Putz, vamos, vai. Vamos pra ela. Meu amigo, o que que a Binance fez? O que que a Binance fez na quarta-feira? Vamos combinar. Na quarta-feira, a Binance resolveu, em um acordo aí conjunto aí com o Twitter, resolveram lançar um emote. Assim como você mete a hashtag do Bitcoin, aparece um Bitcoin. Quiseram criar um emote. Quiseram fazer um emote novo. Um emoji, emote. Fizeram uma paradinha da Binance. Aí. Lançaram. Todo mundo falou, nossa. Hashtag Binance, BNB, Bitcoin Button. Mano. Mano. Porra, cara. Os caras mandaram, obviamente, caiu na internet. Alguém olhou e falou, nossa, mas parece muito com uma suástica, né? Parece muito com uma suástica. Aí chegou um outro elemento nas interwebs e falou, nossa, que coincidência. A Binance lançou um negócio que parece uma suástica no dia do aniversário de Hitler. Que coincidência, né, internet? Mas que coincidência, internet? A Binance lançar um emote, um ícone novo no dia do aniversário de Hitler, que por acaso é igualzinho uma suástica. Porra, velho, que foi aquilo? Ô, Binance. Eu entendo. A galera, sei lá, a Binance, quiser fazer uma referência asiática, a suástica hindu, né? A suástica é um símbolo milenar utilizado no hinduísmo, que foi, o budismo surgiu do hinduísmo, né? Muito embora o budismo renegue o hinduísmo, o hinduísmo aceita o budismo, né? Porque veio ali com todas as raízes do hinduísmo. A suástica criada e utilizada no hinduísmo, primeiro a gente tem que entender como que é. Não, Tuco, não, de forma alguma. O hinduísmo é muito mais antigo que o budismo. O budismo é recente. O budismo começou ontem, perto do hinduísmo. Começou ontem. A suástica, ela representa um vórtice, tá? Esse vórtice, então imagina que uma cruzinha, e essa cruz girando, tá? Essa cruz girando. Então, ela representa o giro, o vórtice feito por essa cruz girando. E ela gira no sentido dos chakras, tá? Os chakras alinhados, de uma pessoa saudável, eles giram para o lado direito. O tweet original do CZ, de toda a Binance, já foi apagada. Tá? É o que está aqui na tela, no tweet do CZ aqui. O tweet original foi apagado, só vamos achar prints desse tweet. Né? Ele apagou. A Binance inteira, todos eles apagaram. Né? Só sobraram... O Tuco, né? A história que eu ouvi é que vinha de outra religião que desapareceu Deus. Não. O hinduísmo, ele é muito mais antigo, muito mais antigo. E aí de uma vertente dele, de uma linha que veio de um rei, de um príncipe, né? Um príncipe, na verdade, e ficou super insatisfeito com
da Índia, né? Aquela região do Paquistão, aquela região mais norte ali. Esse príncipe, ele estava muito insatisfeito com a vida. Porque ele tinha uma vida muito pomposa e as pessoas vivendo na pobreza lá, tal. E ele queria entender por que toda essa dor, como que é, por que o sentido das pessoas sofrerem, né? Por que as pessoas terem que passar por sofrimento? E como que isso se relacionava com o significado da vida, tal. Então ele fez algumas incursões para conhecer as pessoas e viver e vivenciar aquele negócio, até que uma hora ele largou tudo e falou assim, ó, é um príncipe super rico. Falou, cara, eu vou viver essa vida aqui, essa vida de ricão aqui não é para mim. Eu tenho que encontrar outra coisa, tipo o chamado do cara, né? E aí o cara saiu pra vida e ele pregava coisas boas, entendendo e que tomando lições. E nessa brincadeira toda, foi construindo um grupo gigantesco de seguidores, né? Então, assim que surge o budismo, né? E é uma coisa recente, super recente, né? Aí, o que aconteceu aí? Então, aí o que acontece com esse símbolo? Então, ele originalmente representa o sentido que giram os chakras, que geram um vórtice. Então, você sabe, cara, povo antigo precisava representar de alguma forma, foram lá representar essa paradinha, né? Óbvio que existem outras explicações, mas dentro da linha do hinduísmo, essa é a mais comum e aceita. Imagina que esses povos lá do Vale do Indo, eles têm mais de 5 mil, eram povos de 5 mil anos atrás, aproximadamente. Vamos falar 3.500 antes de Cristo. Então vamos pôr numa balança aí, vai. 5 mil anos. 5 mil anos atrás, tá? Numa média aí. Naquela época, aquele povo, ele era muito, muito, muito evoluído tecnologicamente. E isso está sendo descoberto agora, tá? Há pouco tempo atrás. Só que esse povo todo, ele foi dizimado pelos arianos, que era um povo bárbaro, extremamente bárbaro. Que, conhecidos também como europeus, na época não tinha essa divisão, né? Não sabia quem eram esses caras. Aí, esse povo ariano invadiu essa região, só que era um povo bárbaro e não tinha conhecimento em tecnologia, não tinha conhecimento em... Não tinha uma cultura extremamente questionável, né? Povos bárbaros não entendiam de arquitetura, não tinham um saneamento básico, não tinha nada. Eram povos bárbaros. A gente vê muito da Idade Medieval os povos bárbaros. Imagina aquele povo bárbaro da Idade Média antes, né? Que parece que não aprendeu nada. Então eles invadiram aquela região da Índia, dizimaram a população, as civilizações lá do Vale do Indo, lá na região de Harappa e Mohenjo-Daro. Essas regiões foram dizimadas, destruídas, simplesmente desapareceram. Só que os símbolos, eles foram adquiridos. Ah, isso é legal. Aí pega. Ah, isso é legal. Aí pega e leva. Então, o que aconteceu? Alguém, em algum momento, pegou a suástica e saiu desenhando. Olha isso aí. E desenhou. Desenhou a suástica. Só que desenhou ao contrário. E chegou nas Europa da vida e popularizou a suástica contrária. Na época do povo ariano ainda. Na época do povo ariano, né? Um exemplo desse tipo de confusão foi até interessante. O Tuco postou uma foto lá no Discord de uma arte, de um Ganesha, né? Uma arte hindu. Seria um hindu, um Ganesha. E na mão tem uma suástica, e a suástica está invertida. E aí essa pintura, ela foi feita muito provavelmente por um ocidental, a artista tem um nome ocidental, e a pintura é de 2012. Então imagina, para um artista que não tem conhecimento na história da Índia antiga, é muito fácil, principalmente porque no ideário, quando fala em suástica,
Ah, o povo hindu tem a suástica. Você pega qualquer referência de suástica, você vai achar a suástica invertida, que é a que foi adotada pelos povos arianos, que foi adotada pelos povos arianos, assimilando partes da cultura daquela galera do povo do Indo, do Vale do Indo, que tinha 5 mil anos de idade, tá? Então, como que você difere? Aí o que aconteceu? Chegou Hitler. O que que Hitler queria fazer? Hitler queria exaltar o povo ariano, o povo, o povo que era o escolhido de Deus, aquele povo escolhido de Deus, do povo ariano lá. E aí eles viram a suástica, que era muito representada junto ao povo ariano. E aí o cara falou: ah, se isso aqui representava o povo ariano e a gente quer trazer de volta, né, essa galera e falar que esse. Não trazer de volta porque você não revive os mortos, né? Você quer exaltar o povo ariano como povo escolhido por Deus para dominar o mundo, aquela parada toda. Escolhe a suástica. Pegaram qual suástica? A invertida, óbvio. E aí disseminaram, e aí houve a associação da suástica com o nazismo. Mas a suástica, ela já tinha sido introduzida na cultura do povo ariano alguns poucos milhares de anos antes de Cristo, inclusive, né? Da época em que houve a invasão lá no Vale do Hino, que, se eu pouco me engano, foi entre 1500 a 2500 AC, essa invasão toda lá. 3500 era estabelecimento dos povos, até 3000, 2500, 3000, foi naquele bolo. Mas, cara, são milhares de anos. São milhares de anos. A gente tá dizendo, olha só, eles assimilaram. Aí vamos voltar para essa região de Harappa e de Mohenjo-Daro. Há pouco menos de 200 anos atrás, um aventureiro, arqueólogo, sei lá, aventureiro, o cara foi para aquela região e começou a encontrar ruínas de arquitetura antiga. E aí foi a primeira descoberta. Depois foram construir uma passagem, um trilho de trem. Foram construir trilhos de trem na região e começaram a achar mais detalhes das ruínas. Tanto é que a galera começou a utilizar blocos das paredes que ele estava escavando para na construção da ferrovia lá, né? Foi um puta do absurdo, porque os caras começaram a destruir a arqueologia local para a construção da ferrovia. E aí, meio que, oh, mano, o que que é isso que está acontecendo aqui? E começaram a escavar, e escavar, escavar, escavar. Isso pouca gente sabe, não é muito divulgado. Mas aquela região do Vale do Indo, se você procurar na internet sobre Harappa e Mohenjo-Daro, você vai ver que as cidades de 5 mil anos atrás, elas tinham uma arquitetura impecável, sistema de transmissão e distribuição de água e esgoto. Os caras tinham escrita naquela época. Cara, isso aí foi tudo foi destruído por invasores. Foi erradicado da face da terra. Hoje a gente não tem uma referência. Os caras eram tão bárbaros que eles simplesmente destruíram e não assimilaram a tecnologia. Tanto é que há quantos anos a gente vê Idade Média? Cara, sem sistema de esgoto, olha a peste que aconteceu aqui na Europa há algumas centenas de anos atrás. A galera pegava o balde de coisa e jogava pela janela, cara. Como que isso desapareceu? Como? A gente fala Egito, outro povo com tecnologia, construção, arquitetura, matemática, simplesmente foi, ó, puf, apagado. Os povos que tomaram conta, que dominaram lá também, a gente acompanhou. Época de César, aquilo lá, cara, aquilo lá simplesmente destruiu, apagou. E isso foi muito mais recente ainda. E olha só, a destruição do Egito e das relíquias e da história foi muito mais recente do que aconteceu no Vale do Indo. Então, óbvio que hoje você tem pouca referência. A própria Índia, na própria Índia, quem espera que, ah,
vai lá, é um país onde na Índia todo. Não sabe, cara. A Índia, é yoga na Índia é yoga pós-moderno para ocidental, para turista, né? São poucos lugares onde você encontra coisas com história real, assim. Porque muita coisa se perdeu, cara. A gente tá falando de 5 mil anos, né? Se perdeu. Oh, obrigado aí, Paulo, pelo follow. Obrigado, Miguel Veia, pelos cheers. Então é isso. Joseira, Ed, mas tem pros dois lados no hinduísmo. Não, normalmente, ela é, inclusive no budismo, ela é significada, o desenho da suástica é ela girando para a direita, não para a esquerda. Mas, quando você fala em chakras, você reconhece que chakras podem girar tanto para a esquerda quanto para a direita. Preferivelmente, uma pessoa saudável tem seus chakras alinhados girando para a direita. E aí vai a história, né? Deixa eu ver aqui. Ô, Fábio, onde tem esse tipo de conteúdo? Onde? Aí o... Vamos combinar que ninguém conhece, vai. No meu caso, eu não sei se vocês sabem ou se eu já comentei aqui, eu estudei na Universidade do Yoga, me graduei, fiz através do método De Rose e tudo, né? Que eu comecei lá no meio dos anos 2000 lá, e estudei muito tempo. E lá a gente era obrigado a ler muitos livros. E livro. Era obrigado. Livro. Tinha que ler livro. E fazer provas. E as provas, mano, era a prova escrita. Era muito tenso. E, tipo, tinham provas semanais. Não tinha assim, vou ter uma prova no bimestre. Não, a prova era semanal. E aí, pra cada graduação, você tinha tal. E eu me graduei na parada, né? Então, eu tive que estudar. Eu estudei muito, porque eu gostava do tema. E então, lá nessa história aí de universidade do yoga, tudo, foram muitos anos. Foram muitos anos estudando lá. E eu pude aprender. E a parte do budismo, eu aprendi porque teve uma época que eu fui parar num monastério budista pra tomar umas decisões da minha vida. E lá dentro do monastério tinha aula de budismo, né, com os monges e tal. Então, na universidade do yoga, eu tinha, né, na época era a universidade do yoga, eu tinha aulas sobre hinduísmo, sobre história antiga da Índia e como a coisa funcionava lá. E no monastério, foi no Zulai mesmo, no monastério chinês de budismo, aí eu fui estudar sobre budismo, né, um pouquinho. Aí tinha um pouquinho sobre budismo lá, inclusive leitura aí textos super antigos, tive aula de mandarim, tive uma porrada de coisa lá, né, muitos sutras, a gente teve acesso ao cânone budista, né, foram esses documentos que estavam sendo destruídos na Índia, e aí um rei, imperador chinês converteu ao budismo, falou, isso é maravilhoso, aí mandou um monte de chinês pra Índia e falou, vamos resgatar isso aí, senão ia estar tudo perdido, ia perder tudo. Graças a esse cara aí que levou via Paquistão, escondido, cara, numas mulas, assim. Levou e foi traduzir esse monte de papel em sânscrito lá na China e salvaram grande parte do acervo de documentos, né? Papéis, documentos históricos, porque não tinha, né? A Idade Média foi bizarro, né, cara? Idade Média realmente foi bizarro. Como se perderam coisas. Isso que eu fico muito abismado. Como que um país, na hora que ele invade, ele fala assim, eu vou destruir o patrimônio cultural desta civilização. Destruíram muitas das coisas da história do nosso planeta e diversas civilizações, elas foram simplesmente destruídas. Né? Não, quem nasceu há 5 mil anos atrás, aí... Foi Shiva, né? Porque Shiva passou pela mesma coisa que os outros deuses ou divindades passaram, né? Diz-se na história hindu que a mais antiga considera Shiva como um homem que nasceu, viveu, né? Na região do Vale do Indo, há 5 mil anos atrás, se tornou um guerreiro e bailarino, e não tinha nada de errado o cara ser guerreiro e bailarino, a discriminação ela tá na cabeça aí de quem pensa, né? O preconceito é mais recente, na época era uma grande virtude, e
Provavelmente esse cara se despontou muito na sociedade. Aí passa tempo, que histórias são criadas. E o cara que era um cara virou divindade, né? E a mesma coisa a gente viu acontecendo. Com Buda a mesma coisa. Buda dizia, eu não quero idolatria. Eu não quero imagens. Eu sou um ser humano, tô normal aqui. Não tem essa de ficar idolatrando, cara. Não tem nada disso, não. Eu sou só um cara aqui, tem umas vozes na minha cabeça, eu falo umas paradas aqui, tem uma galera que gosta, tá valendo. E aí, isso eu pude confrontar lá no templo, né? No monastério. Questionamento. Fala assim, poxa, mas se próprio Buda... Isso foi ensinado lá. Se próprio Buda pedia pra não idolatrar, idolatria é ruim, que é errado, por que raios que vocês estão idolatrando Buda? Por que passa na frente da imagem de Buda o tempo todo e se prostra? Por que tem imagem de... O cara pedia pra não fazer isso? Por quê? A resposta foi, porque a gente ama Buda. Eu falei, cara, mas o cara não tá nas escrituras, o cara falando que não, mano, não é isso. Não é por aí. Mesma coisa com Jesus de Nazaré, mesma coisa com outros caras na história, né? Assim, até existem pessoas que são bem intencionadas, mas é que o povo é maluco. O povo é maluco, o povo em Deus, ó, e o povo fica criando, ó, pega a subcelebridade e fica dando follow e depois fica arrumando treta no Twitter lá do Egito, lá dos hindu, né? Imagina só, cara, imagina os Twitter daquela época, que treta que não dava lá. É só ver as treta que dava no Twitter lá dos evangelhos, mano, né? Os caras lá. Pois é, cara. Religião Estado F. Total, Gilmar. Concordo contigo. Tem estrela de Davi com a suástica. A suástica, ela... Aquela história, pra diferir a origem, se ela tiver voltada, girando pro lado direito, você sabe que ela tem raiz hindu mesmo. Raízes na Índia. Se a figura tiver com as perninhas pro outro lado e ela tivesse com sentido de giro pra esquerda, saiba que ela é origem dos povos arianos que dizimaram a época do Vale do Indo, consumiram parte da cultura de jeito errado, porque o povo era tipo os bitcoiners lá do Canadá, burrão, né? E fizeram errado. E aí, mano, os caras disseminaram essa versão virada para a esquerda, ela é pós-assimilação da cultura do Vale do Indo. Muito louco essas histórias, né? Muito louco. E eu curto demais. E aí vem a Binance, né? Porra, mano. Vem a Binance e me mete essa, cara. Vem a Binance e me mete essa. No dia do aniversário de Hitler. Obviamente, aí eles pediram desculpas, sem sombra de dúvidas. Pediram desculpas. Falaram que foi um engano. E passou por diversos níveis e ninguém percebeu, né? Diversos níveis, ninguém percebeu. Tiram mil desculpas, retiraram a referência, apagaram todos os tweets e vida que segue. Né? Porra, mano. F total Binance. Concordo contigo. Independente do motivo, intenções, o que for, né? F total da Binance. Pois é. Quanto tempo até Satoshi virar Deus? Até o Goku já virou. Pois é, Renato. Pois é. Pois é. Né? Pois é. Bom, galera, ó, esses são só meus dois cents, baseado no que eu estudei. E eu estudei bastante mesmo. Outra pessoa, isso é muito legal. Porque eu pude bater um pouco, estando aqui na Estônia, foi muito engraçado, é só um parênteses, né? Não é que...
Mas, só um parênteses. Quando eu vim pra Estônia, que tem muito indiano. Muito indiano. E eu, normalmente, assim, em reuniões mais importantes e tal, eu uso meu japamala e tal. Eu uso ele, como, né? Eu uso. Gosto de ter companhia dele. Não significa nada. Significa nada. Mas eu gosto de estar ido com o meu japamala e tal. Beleza. Aí, o indiano perguntou pra mim, pô, e esse japamala? O japamala é um colar de contas. Ela tem 108 contas, né? E você utiliza para meditar. Então você conta as repetições, porque o mantra ele é repetido inúmeras vezes. Muitas, muitas vezes, muitas vezes, né? Ele é... Então você utiliza esse colar de contas, é como um terço, né? No, nas religiões cristãs, o pessoal utiliza o terço para rezar. O mantra não é uma reza. Mantra não é reza, né? Mantra é uma vocalização. É outra parada. Totalmente diferente. Não tem nada a ver com reza. Nada a ver. Nada a ver. Mas você usa ele como contador. É um contador. O japamala nada mais é do que um contador. É um bagulho que você fica passando pedrinha pra saber quantas vezes você fez, você vocalizou o tal do mantra, né? E perguntaram do japamala, se eu conhecia, se eu sabia o que eu tava falando. Sabia. Aí comecei a contar a história, o pessoal ficou abismado. E aí os caras começaram, você conhece tal mantra? Gayatri Mantra, que é um mantra super tradicional, indiano. Só que ele não é conhecido tanto no Ocidente, né? E pro indiano, ele é muito importante. É um mantra super... É como cantar o hino do país, saca? Pro indiano, o Gayatri Mantra é super importante. E os caras me pediram pra vocalizar o Gayatri Mantra... E eu sei uma versão do Gayatri Mantra super linda. Super linda, super antiga, que foi achado lá. Aí os caras, mano, eles ficaram abismados, assim, de falar, porra, cara, você sabe a história certinho. Sabe a história certinho, né? Ó, pra quem não sabe, o japamala é um colarzinho feito, esse foi feito por mim mesmo, né? O ideal é que as pessoas façam o seu, né? E aí, cada pedrinha dessa aqui, na verdade, é uma sementinha. Vai dar pra ver? Onde, né? Mas é uma sementinha, chama Rudraksha. E o Rudraksha, ela significa aí, uma dos significados, né? Então, as lágrimas de Shiva. É uma história bonita que contava de que quando Shiva já era Deus, né? Chorava e aí as lágrimas caíam no chão e se tornavam sementes, o Rudraksha. É, dos Rudras. Então, tem diversos tamanhos, né? Eu vi aqui que o pessoal falou do Sadak, né? O Sadak lá, jogador da Loud, que inclusive hoje tem jogo da Loud. Hoje é Loud na cabeça, né? Faz o L, hoje é Loud na cabeça. Ele usa até com um Rudraksha maior, né? Quanto menor o Rudraksha, mais raro ele é. Mais raro ele é. E esse aqui... o próprio The Rose me deu de presente esse grandão, que é mais tradicional, e ele trouxe lá das margens do Ganges, né? Do Ganga. E aí ele trouxe e me presenteou essa pedra aqui. E essa aqui eu montei o resto, né? Tenho ele há muitos anos. Eu fiz um curso com a minha queridíssima professora Rosana Ortega, super saudade, amo, Rô. E sobre como construir o japamala, né? Foi um workshop super bacana lá. E a gente construiu, né? Os alunos lá, a gente construiu o próprio japamala, né? E, cara, eu adoro essa cultura. Eu acho ela muito bacana, né? Muito bacana. Tô só compartilhando, não sou nenhum especialista nessa história, né? Eu até me formei, dei aula e tal... Mas assim, é porque eu estudei, tô só compartilhando os estudos que eu tive dessa linhagem. E aparentemente elas estavam corretas, ou pelo menos a parte de fundamentação histórica estava muito boa, porque eu consegui impressionar muito os indianos aqui na Estônia. Né? Os indianos, eles até faziam um grupo e falavam, eu me apresentar para os outros indianos. Ela falou, olha esse cara, ele sabe tudo sobre a Índia, sabe, sério, é sério. Aí os caras, você dentalzinho, alguém com esse branquelo aí, cara, né? Não, vamos, olha só, cara, não sei o quê.
E a gente batendo mó papo, foi muito engraçado, muito engraçado. E aí foi muito legal porque a galera desse meio das comunidades indianas aqui, os caras super me respeitam só por causa do conhecimento que eu tenho, um pouco mais aprofundado sobre a história da Índia, cara. Putz, é legal isso, né? E eu pude visitar os dois lados, porque Malemal tem um pouquinho de conhecimento da época do monastério, não era hinduísmo, mas o monastério budista. Pude conhecer um pouco mais sobre o budismo especificamente, e pude estudar também, por causa da Universidade do Yoga, do método, né, da escola do De Rose, sobre o hinduísmo. Porque, mano, o cara foi atrás de muita informação, e tem muitos livros, e fazer a gente ler muito e buscar. Ler coisas de outros artistas, outros autores também, não só as coisas que o De Rose escrevia, mas também coisas de outros autores, estava na bibliografia obrigatória. E a gente tinha aula teórica na lousa e fazer prova toda semana. A Japamala é um oriental chato. É, também é, né? Também é. Já acusaram de apropriação cultural? A mim? Ah, não, não, pessoal, não teve, não é apropriação cultural, né? Na verdade, eu acho que a apropriação cultural é o cara que não se relaciona com a cultura, que tenta só se embelezar ou utilizar itens daquela cultura sem conhecer absolutamente nada sobre aquela cultura, né? Eu, no meu caso, pelo menos eu pude, cara, eu fui a fundo, assim, eu fui estudar até onde deu, cara, foi mais de uma década aí, estudando bastante, né? E outra cultura não é propriedade, né? É apropriada, eu acho que a gente assimila a cultura, a gente assimila, né? Quando, se você se apropria da cultura, eu acho que é aquela coisa de você fazer uso da cultura do outro só porque você achou bonita sem saber nada sobre ela. Talvez seja esse a referência que a galera usa para falar sobre a apropriação cultural. Talvez, não sei, posso estar falando besteira. Mas uma cultura assimilada é aquela que você vive, né? E eu posso dizer assim com bastante propriedade que eu vivi muito dessa cultura no tempo em que eu estudei. Estudei bastante. Eu, no meu caso, estudei mesmo. Aliás, tudo que eu me meti para fazer de besteira, eu estudei pra caramba, né? Estudei a fundo. Junis, obrigado pelos 4 meses. Tamo junto, valeu pelos 4 meses. Nos anos 60, o Ed já era adulto, era hippie. Eu não vou discutir a idade, Lapeles. Eu não vou discutir a idade, tá? A idade. Bom, vamos passar pro próximo tópico. Ah, vamos mudar aqui. Esse foi meus 2 centes aí sobre a história, só de contribuição do que eu aprendi sobre essa história aí da Binance, da cagada da Binance que mandou mal, mas a gente consegue trazer um conteúdo interessante sobre o assunto, né? Sobre o assunto. Cara, a galera, como assim, o pessoal, principalmente na Rússia, essa conversa começou na Rússia, né? Sobre o banimento das wallets não custodiadas. A gente viu que a Europa parece que tá meio pá também com a história de você. Ah, o quê? Você tá inventando de ter uma chave privada? Ideia, né? A gente vai te desincentivar. Se você quiser ter uma wallet que tenha na exchange, a gente vai te monitorar tudo, como a CBDC. Você vai ficar tendo ideia? Vai querer ter criptomoeda com você? Você vai querer falar que você é dono? Vai querer falar que você é dono dessa caneca? Ah, você tá de brincadeira. A caneca é minha. Eu deixo você usar a caneca, né? Pensamentos do governo. O governo russo, a gente viu a discussão da bipolaridade, onde o governo russo quer legalizar as criptomoedas de alguma maneira, porque eles estão numa fase super ruim lá, de todas as sanções que eles estão passando, e o Banco Central Russo e os banqueiros querem dar um jeito de banir as wallets não custodiadas.
Então, absurdo, sem tamanho. E aí, cara, os caras da Trezor vieram e mandaram a letra. Real, pô. É impossível. As wallets não custodiadas são imbaníveis. Imbaníveis. Como que pode? Você vai banir as pessoas de pensar? Porque na pior das hipóteses, na pior das hipóteses, as pessoas vão guardar as wallets no cérebro. Não é recomendado. Né? A gente já viu que tem métodos aí de extração de informação do cérebro. Do cérebro aqui na live. Mas, cara, é possível. É possível. Como que você bane? Não bane. É ideia de jirico. De burocrata. De autocrata. Sei lá qual nome que vai usar pros caras lá. Oligarca. Os caras que controlam. Os caras da grana que controla. Que acha que controla tudo, né? E o fato da gente poder ter a nossa própria chave privada, cara, é a nossa rebelião pessoal. A nossa rebelião em prol da nossa liberdade. Qualquer tentativa de banir uma wallet não custodiada é uma tentativa de banir o pensamento das pessoas. É, não tem essa, cara, né? E só que os caras estão pensando em fazer. E aí veio essa discussão, achei interessante o pessoal da Trezor vir falar. Porque o principal aqui pra mim é o que eles colocaram no final do texto. E eu achei muito bacana. Eu vou chamar o Ricardo pra falar. Chega aí, Ricardo. Os governos podem retardar a adoção do Bitcoin, mas o Bitcoin prevalecerá no final. Bitcoin é uma ideia cuja hora chegou, e ninguém pode lutar contra isso. Pataço, né, cara? Eles podem retardar a adoção? Pode. Estão fazendo, né? Agora, banir, proibir? Impossível. O Bitcoin chegou, ficou e não tem volta. Já passamos do ponto de retorno. O ponto de retorno aconteceu, né, na criação do paper, onde poderiam ter não conseguido desenvolver. Mas, quando Satoshi Nakamoto lançou o paper, aquela versão 0.1 já estava encaminhada. Ele não escreveu o paper sem conhecimento de causa, sem conhecimento... Ah, escreve o paper, depois vão fazer o Bitcoin. Não. Ele já tinha tudo ali rascunhado, né? Então, o ponto de retorno já foi faz tempo. Esses caras não... Cara, eles não... Talvez eles não tenham se tocado do poder que o Bitcoin traz para salvar e garantir a liberdade das pessoas. Eles não têm ideia. Eles não têm ideia do que eles estão lutando contra. E se tivessem, eles iam tentar outro caminho. Né? Mas eles vão retardar. Isso eu concordo. Retarda utilizando... regulando as empresas, complicando para as empresas, em última instância vão tentar criminalizar, está longe ainda, mas vai acontecer em algum momento, vão criminalizar o Bitcoin. A Rússia já criminalizou, descriminalizou, agora quer tornar moeda de curso legal, né? Pois é. Sonzeira de fundo, cyberpunk, para mostrar que, cara, o Bitcoin é resistência contra as tentativas de invasão da nossa privacidade e cerceamento da nossa liberdade. Né? Tem volta não, galera. SecBRL, bom dia, bem-vindo aí no nosso chat. Bom-vindo, pegou seu café? Tá munido de café aí, Sec? Eu consigo hoje usar Trezor ou Ledger na China? Consegue, André Julião. Consegue. Consegue, sim. Você consegue usar a criptomoeda. Tá banido o trade. A galera continua utilizando criptomoeda. A mineração tá banida. As exchanges estão banidas. Mas o peer-to-peer não para. Não tem como parar. O peer-to-peer continua acontecendo.
É, vão ter que banir fisicamente. Pois é, pois é. Ah, é, ó, o Renato M41 mandou aí uma ótima lembrança. Lembrando que a galera consegue usar celular até na cadeia. Meu amigo, se a galera usa celular na cadeia, a galera usa Bitcoin nas ruas. A galera usa Bitcoin, vai ter hardware wallet, vai usar. Vai ter. Até porque continua fabricando hardware wallet na China. Né? Ainda fabrica hardware wallet na China. Pelo menos fabricava. Até pouco tempo atrás tinha no Alibaba hardware wallet. Chinesa, né? Aí, pô, mano, tenta ter uma Ledger, uma Trezor e uma hardware wallet chinesa, pelo amor, né? Aí tá de brincadeira, né? Boa, boa. SecBRL pergunta, o pessoal fez prova hoje. O pessoal aqui do bloco fez prova hoje. A questão para você responder, qual que é o chá preferido do Satoshi Nakamoto? SecBRL, qual é? Qual é? Tem que pôr o timer? Tem que pôr o timer? Aí, ó, Sec, você tem 30 segundos para responder. Tempo! Olha o tempo tá correndo. Tá passando, cadê? Chá de liberdade. Olha o Jeff mandou a resposta aí, ó. O chá preferido de Satoshi Nakamoto é o chá 256. É o chá de sumiço, não, pô. É o chá 256. Esse é o chá preferido de Satoshi Nakamoto, pô. Essa tá na prova da Universidade de Santiago Nakamoto. Chá de Shiba Silvestre. Pô, mano. Você fala um chá de Shiba, na minha mente ela começa a produzir imagens de um chá de Shiba. Aí fala, pô, cara, não faz isso com o Shibinha, não, cara. Que mancada. Vai ferver o doguinho, cara. Que mancada. Porra. Coitado do doguinho, mano. Que é isso. Ferve o doguinho, não, cara. Mas, já que vocês trouxeram o assunto do doguinho, vamos falar do doguinho. Mas não é o doguinho legal, não. Esse aqui é o doguinho mascarado de doguinho legal. Esse aqui é o doguinho que foi feito só para tirar o dinheiro dos tontos. A Shiba Inu blacklistou um usuário lá no metaverso que eles estão construindo. Pois é. Já tem blacklists lá então. Né? Os caras blacklistou, bloqueou o usuário em todo o ecossistema. Né, lá do metaverso do Shiba Inu. Assim, o motivo eu acho válido. A questão do bloco que é discutível. Mas eu acho válido. O que esse maluco fez? Porra, mano, tem uns caras que são muito espírito de porco mesmo, né? Muito espírito de porco. É o seguinte, o cara... Olha o que esse imbecil fez. Ele, provavelmente inspirado pela Binance ontem, o cara começou a comprar terrenos, porque o que acontece? Quando você adquire o terreno, o terreno fica pretinho. Então ele fica cinza lá e você pega o terreno, aí ele fica preto. O que o cara fez? Começou a gastar rios de Shiba, que não é Shiba a moeda do metaverso, né? Os caras criaram outra moeda. Shiba é só dos tontos que compra Shiba. Essa lixa aqui, ó. Lixa, é outra moeda. Perdi. Essa lixa pra você pegar terreno no metaverso da Shiba. É outra moeda. Aí o cara começou a comprar terreno desenhando uma suástica invertida dentro do metaverso da Shiba. Sério, mano. O maluco fez isso aqui, ó. Imbecil. Aí os usuários, quando viram, se ligaram.
Aí fizeram mó furdúncio, começaram a construir terreno em volta para apagar a suástica do cara. Olha a treta que virou no metaverso da Shiba ontem. Cara, o maluco correndo, desenhando uma suástica, a galera comprando terreno no meio para desfazer, tipo cobrir a tatuagem, tá ligado? Aí os administradores foram lá e baniram o cara, taxaram o cara, puseram a wallet dele, ou as wallets que ele usou, nas blocklists, e esta wallet pelo menos não participa mais do metaverso da Shiba. Pois é, creia, creia. Cara, tem um movimento muito bizarro acontecendo. Aqui na Europa é muito forte. Ele tá se espalhando pelo mundo com uma força absurda. E eu acho que a gente vai ter muita discussão ainda sobre esses radicais. E sobre essa ideologia nefasta, assassina, que é né, nazismo. Eu acho que a gente vai ver muita coisa estranha acontecendo nos próximos tempos aí, viu? Muito, muito estranho, porque a galera acha que tá tudo bem. Teve lá o nadador, jovem nadador lá, ganhou o campeonato de natação lá. O mano, pega e me manda uma saudação. Cria, moleque, tinha 16 anos, né? Nadador. É de kart? É, de kart, não era natação, era kart. Era kart. Vai lá e manda uma saudação bizarra lá. E aí, quando foi perguntado, ai, não sei por que eu fiz, mano. Eu fiz lá porque eu achei legal. Olha só, né? Esse radicalismo, esse nacionalismo, essa coisa exacerbada, porque não tá dentro de um parâmetro balanceado. Quando você fala disso aqui, você está falando de um grupo segregacionista que acredita que só um grupo de pessoas é especial, o resto pode ser liquidada do resto do planeta. Então, quando você fala sobre a extinção de povos, você ultrapassou os limites. Quando você fala de ameaça ao próximo, você ultrapassou o limite da sua liberdade de expressão, né? A tua liberdade acaba quando começa do outro. Se a tua liberdade colocar em risco a liberdade do outro, meu amigo, a sua liberdade de expressão, ela ultrapassou alguns limites. As pessoas deveriam ter consciência sobre isso. Só que normalizaram, por causa dessa bolha das redes sociais, a forma como os algoritmos amplificam as ideologias, a galera normalizou um monte de coisa que não poderia ser normalizada, que são absurdas. Absurdos que deveriam ser rejeitados, rechaçados imediatamente. E a galera acha que tá tudo bem. E tá, ó, beleza. E não, cara, tá muito errado. Tá muito errado, né? E isso aqui, por exemplo, cara, ultrapassa os limites. Não tem o que falar. Eu sou absolutamente contra o nazismo. Não existe, na minha concepção, é de liberdade de expressão. A sua liberdade termina onde começa do próximo. Se a sua liberdade colocar em risco a vida do próximo, ou incitar que o próximo sofra qualquer tipo de dano, risco, impacto pelo que você falou, pelo que você expressou, isso deixou de ser liberdade de expressão. Aí, mano, sinto muito e arque com as consequências, né? Esse cara foi da forma que eles tinham lá para fazer, foi banido. Foi banido. Né? Nazismo e comunismo são dois irmãos que parecem inimigos, mas na verdade um alimenta o outro e ambos agridem as liberdades e quem as defende. Concordo totalmente. Eles estão tão no extremo que se fosse um círculo, eles estavam quase fechando e dando a mão, né? Quase fechando e dando a mão. É um totalitarismo, autoritarismo extremado. É uma falta de noção e consciência para com o próximo absurda, né? E então ambos os lados extremos dessa história aí devem sim ser rechaçados e cara, não pode ter espaço, não pode ter, porque eles não querem espaço. Aliás, o espaço que você der, ele domina e você vai ser excluído do seu espaço a partir do momento que um deles controla esse espaço, né? Você vai ser excluído desse espaço. Então não tem essa, não tem essa. Né? Bom,
Vamos lá, vamos continuar. Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Então, eu tava falando, eu trouxe aqui errado, cara, no começo da live. Eu queria falar sobre esse... O hacker Bungles. Cara, esse hacker, mano, eu tenho, sei lá, qual que eu aperto aqui? Vou apertar o Trapalhões. Hacker Trapalhões. Vou trazer a notícia agora do hacker Trapalhões. Hacker Trapalhões. Olha só. Esse hacker de Dimocó. Hacker Opsit. Hacker de Dimocó. Vamos lá. O cara achou um bug numa plataforma. Explorou a vulnerabilidade. O nome do hacker é Caçarola. Pois é, hacker Caçarola. Hacker Caçarola, né? O hacker, para poder explorar uma vulnerabilidade, ele criou um smart contract. A gente já viu aqui como funciona. Para explorar aqueles ataques de reentrância. A gente já viu aqui, né? Então ele criou o contrato que ia fazer o ataque. Esse contrato do ataque, ele tinha lá um tempo para se auto-exterminar e parar de funcionar. O contrato ia lá, fazia o trampo dele, extraía, roubava os valores e auto-executava lá. Porque tem uma função de auto-destruction no Ethereum. E aí quando o smart contract executa o auto-destruction, aquele espaço físico que ele ocupava no estado do blockchain, ele é eliminado, ele pode ser substituído. Então, é uma boa prática criar contratos com uma funcionalidade de auto-destruction, porque se ele não é mais útil, ele deixe de existir e libere espaço na mídia, né? Beleza. Ok. Então, o hacker Caçarola, ele criou o contrato foi lá, exploitou o valor aproximado aí de $1 milhão, e se autodestruiu antes que o cara sacasse os valores. Então temos uma história triste para contar sobre esse hacker Caçarola, né? Porque o hacker Caçarola é o hacker mais atrapalhado da nossa história até o momento. Temos aí então para os senhores o hacker Caçarola, o hacker que roubou e não conseguiu retirar os valores porque ele botou o contrato em autodestruição. E o contrato se autodestruiu com os valores locados em um momento que ele se autodestrói. Nada mais pode ser feito. Parabéns, hacker Caçarola. O senhor não conseguiu executar o seu ataque com sucesso. Aliás, o ataque para excluir, para drenar os valores, ele conseguiu uma milhazinha, mas não conseguiu executar. Ele testou o contrato funciona corretamente, né? Pois é, o hacker Caçarola aqui, ó. Esse hacker merecia uma posição de destaque no bloco, cara. Eita, que eu errei aqui, ó. O hacker Caçarola merece, tá aí o smart contract, o link, né, do hacker Caçarola, cara. Né? Pois é, mano, quem nunca? Vou contar uma história. Uma vez, eu estava aprimorando uma aplicação que trabalhava fazendo a substituição da trilha zero de HDs magnéticos. Essa aplicação, ela se chamava RLK, né? Talvez alguém aí do chat se lembre. RLK. E aí, trabalhando no aprimoramento do RLK, porra, mano, eu mandei o RLK rodar, cara. Porra, mano, foi no automático, velho. Foi muito no automático. Adivinha, cara, meu HD com todos os trampos, mano. Tava trabalhando em Assembler, né? Lá, código binário. Ah, normal, né, cara? Ó, apagou todos os dados da BBS no SCSI, né? Do SCSI. Por acidente, acontece com todo mundo, né? O hacker Caçarola aqui
O hacker esqueceu. Algo ocorreu lá. Ele não conseguiu sacar os fundos antes que os fundos, que o contrato fosse excluído com os fundos, né? E nunca mais. Nunca mais. É impossível recuperar nem o próprio hacker. Sabe como que você recuperaria? Somente através de hard fork da rede. Sabe quando o CZ vai meter um hard fork na rede da Binance para salvar $1 milhão e foi hackeado? Nunca, né, meu amigo? Nunca. Quem fazia isso era o Vitalik em 2016. Agora ninguém mais faz, né? Caiu a net dele. Pode ter sido. Mas esse é o hacker caçarola. Mas, falando em Binance, a Binance conseguiu recuperar 5.8 mi lá do hack da Ex-Infinity. Ô, cara, o cara espalhou os fundos por 86 contas da Binance. Lembra que a gente viu o pessoal do FBI, o agente Smith, do Serviço Secreto Americano, falando? O cara tirou a onda e falou, cara, são humanos. Uma hora eles vão querer sacar o dinheiro. O agente Smith falou. São humanos. Uma hora esses caras vão querer sacar a grana. E aí, meu amigo, é onde a gente pega. O que, que o cara, os hackers da X-Infinity foram fazer? Em algum momento, mandaram para 86 contas identificadas pela Binance. O que a Binance fez? Tomou, foi lá e recuperou os valores. Então, os valores aí de 86 contas, totalizando $5.8 milhões, foram recuperados. E 625 continua sendo o maior hack da história. Existem, como a gente viu, tem lugares que falam 625, tem lugares que falam 512, se eu pouco me engano, lá, que está lá no ranking que a gente viu, né? Lá no ranqueamento. Então, esse grupo aí é do Lazarus, né? Teria sido o grupo hacker lá da Coreia do Norte. Aparentemente tentaram transformar parte do recurso em dinheiro na Binance, que estava monitorando. A Binance foi lá e pegou. Desculpa, né? Toma. E, bom, só antes de falar do negócio do copyright, tô achando que a nossa Watch Party vai ser moral mesmo hoje, né? Vai ser, tá muito moral, muito moral. Último assunto aqui interessante. A gente tinha visto há um tempo atrás, algumas vezes, vocês podem buscar, tem lives anteriores, a gente conta um pouquinho da história da Tron, né? E que a Tron tem um passado um tanto quanto estranho. Inclusive de bater nos funcionários, né? Pô, mano. O fundador da Tron, o Justin Sun, agredindo os funcionários. Uma política um tanto quanto, como que a gente pode dizer? Diferente para divulgação e fazer com que o token ganhasse valor, né? E o Justin Sun, uma das coisas que aquele relatório que a gente viu, na verdade foram dois artigos gigantescos, né, que a gente acompanhou sobre o Justin Sun e a Tron. Num deles, fala da política da Tron de criar coisas para o ecossistema da Tron no velho modo copy-pasta. Então o Justin Sun virava para os desenvolvedores e falava, eu gostei disso, copia. Gostei daquilo, copia. Não, mas não tem não. Não tem não, Justin Sun. Pro Justin Sun, não tem não. Vai fazer e copia. Ah, mas vai demorar pra entregar. Eu quero amanhã. Ah, não é. Toma soco na barriga, né? E, cara, e era assim lá na Tron. E aí, o senhor Justin Sun anunciou recentemente que agora a Tron está lançando uma stablecoin algorítmica. E pasmem! Com uma quantidade absoluta de zero pessoas
surpresas com a notícia, a Tron está copiando o protocolo Terra-Luna e vai lançar uma moeda, uma stablecoin algorítmica, nos mesmos moldes do Terra, lá na Tron, né? Por quê? Porque a gente sabe como que funciona as coisas lá no mundo mágico de Justin Sun, né? E, então eles estão desenvolvendo agora uma stablecoin, não tem o nome dela ainda, vai ser uma stablecoin da Tron, sei lá, vai ser o S-Tron, Tron, Stabletron, sei lá o que vão chamar do negócio. Stabletron é legal o nome, hein? Gostei de Stabletron. E vão fazer essa moeda algorítmica lá, com toda certeza, mas eu assim, com toda certeza, a gente vai poder discutir muito, isso vai gerar muito conteúdo para o Morning Crypto sobre a forma como a moeda emite e queima seus tokens para manter a stablecoin da Tron pegada de um para um no dólar. Cara, a gente vai ser extremamente polêmico, porque tem uma coisa que o Justin Sun gosta muito, é dinheiro. E os meios para que ele consiga mais dinheiro, muitas vezes não importam. Não importam. A gente vai ter que ver essa stablecoin funcionando, o algoritmo, e ver se realmente ela não vai estar gerando moedas aí aleatoriamente. Sei lá, né? Sei lá. Vamos ter que falar disso depois. Vamos aguardar, Rip Magal, mais sobre o desenvolvimento dessa stablecoin. Eu tenho certeza que isso vai gerar conteúdo pra gente aqui. Ela vai voltar. Naparamas, eu ouvi falar desse desenvolvimento, mas não fui olhar como que tá sendo o desenvolvimento da stablecoin da Near. Mas o que eu vi é que tem muita gente migrando e gostando do protocolo. Mas eu não fui lá olhar ainda. Tenho que fazer um estudo sobre ela, né? O Dovin System Made mandou ali, ó. Ontem eu li um tweet meio polêmico do Nick Carter sobre stablecoins algorítmicas tipo MakerDAO. Qual sua opinião, Ed? Eu acho que a forma como a MakerDAO funciona, ela é totalmente diferente. Embora seja um modelo dito algorítmico, ela é diferente da maneira como a Terra funciona, da água para o vinho. Elas não são nem comparáveis uma com a outra, né? A MakerDAO, ela está mais próxima de um stablecoin tradicional, só que ao invés de ativos do mundo físico ou ativos ruins, como dinheiro fiduciário, como é a Tether e a Circle, eles têm criptomoeda. Então esse é o formato da MakerDAO. O formato da Terra, eles criaram um formato maluco que está funcionando, a gente não sabe até quando, mas existe uma moeda que é emitida ou queimada para contrabalancear a existência da outra moeda no mercado e fazer com que ela tenha a paridade de preço com o dólar, né? Então, ela fica fazendo isso automaticamente. Queima e emite, queima e emite, e queima e guarda, e depois vai voltar para o mercado de alguma maneira. Então, assim, elas são diferentes. Eu acho que esses formatos, eles são malucos. Acredito piamente que uma quebra do mercado possa impactar diretamente ao PEG dessas moedas. Lembrando que a MakerDAO quase quebrou. Quase. Mas foi por um fio, foi um tirisco. Assim, a MakerDAO, ela correu sério risco de fechar todas as posições e devolver os ativos. Porque caiu tanto o preço do Ether em um determinado momento porque assim, ela é super colateralizada, né? O collateral ia deixar de fazer sentido, ela ia virar, ia passar a negativar, e aí ela automaticamente, o protocolo dos caras dá um liqui automático. Se o valor da criptomoeda do Ether, no caso, cair muito, né, ela tá lá com o valor dos collaterals, o collateral tá bancando a parada, por isso que ela é super colateralizada. Mas se cai, ela dá liqui sozinha, ela liquida sozinha o protocolo e fecha todas as posições. Lá quase aconteceu isso, quase, quase, mas ficou por muito perto, assim, ficou muito, muito, muito perto. Aí a galera fez um trampo lá pra pampar o Ether.
pampar o Ether e ela voltou a meio que à normalidade, mas é um risco existente, é um risco real. O Terra, agora que começa a se colaterizar no Bitcoin e em outras moedas, também corre o risco. Também corre o risco. Enquanto a moeda está saudável, tá beleza. Mas e se cair 50%, 60%, 70%, 80% o valor do Bitcoin? Será que o PEG continua? Será que a quantidade que eles vão ter de Bitcoin vai conseguir manter esse PEG na moeda? Vai conseguir servir de garantia? É uma dúvida. Essa resposta ela não existe. A gente pode especular. Porque esse fato ainda não aconteceu. Mas que existe um risco real dela, por causa da queda de uma criptomoeda, quebrar o PEG da moeda colaterizada, existe. Esse risco existe, esse risco é real. Se é alto ou não, eu não sei dizer. Eu não sei dizer. Tanto é que o próprio pessoal do Terra, entendendo desse risco, começou a colaterizar em Bitcoin. Em AVAX também, né? Em AVAX. Começou a colaterizar em outras moedas. Justamente porque eles entenderam que existe um risco real sobre a própria Terra, Luna, de quebrar. E perder o PEG. E aí F, né? Stablecoins Battle. Pois é. Stablecoins Battle. Mas e a gente vai acompanhar aí, cara. Vamos ver o que vai acontecer com a Tron. A gente vai acabar acompanhando. A gente vai ter notícia. O Justin Sun vai fazer caca em algum momento. Ele adora a mídia. Ele adora a mídia. Nem que seja só pra aparecer. Mas a gente vai ficar sabendo. Pode ter certeza. A gente vai ficar sabendo. E vai ser logo. Vai ficar sabendo e vai ser logo. Bom. Indo para os finalmente aqui. Nessa nossa sexta-feira. Dia 22/4. Quero mostrar para vocês. Porque assim, o canal do YouTube. A Tron subiu com a notícia. Ah, acredito, né? Boa, obrigado. Já vou abrir já, então. Vai ser Tron pra segunda-feira. Já, antes de eu esquecer... Exatamente, antes de eu esquecer, porque eu já tinha esquecido, e aí o Weber lembrou, e eu vou esquecer de novo se eu não fizer agora. A avaliação da Tron estará positiva ou negativa no próximo programa? Tá aberto, tá no chat já pra vocês. Façam suas previsões aí. Façam suas previsões. Não sei vocês, mas eu tremo na base quando o Ed dá um alerta e arregala os olhos olhando pra câmera kkk. desculpa aí, mano. sei lá. Eu nem presto atenção nisso. Não tinha me ligado, não. Vou prestar atenção. Não quero assustar ninguém, não. Né? Já basta ficar olhando pra tela com a minha cara aqui, né? Imagina ainda. Né? Que é isso. Tá banido também, tá, Jeff? Só pra avisar. Só pra avisar. Beleza. Valeu pelo toque. Tá banido. Palhaçada aí, mano. De mim. Os outros lá. É de arrepiar, ó, mano. Os caras não perdem o tempo. Cadê o Balotin, mano? O que aconteceu com o Balotin? O Balotin não tá aqui fazendo piada hoje. Balotin, certeza que viajou e engatou o feriadão. E é isso que aconteceu, né? A galera pegou aqui, engatou o feriado, Tiradentes. E vazou, né? Sexta-feira. Nossa, mano, eu dei uma gafe. Deixa eu fazer uma parênteses aqui. Eu esqueci que ontem era quinta-feira. Quinta-feira eu tinha podcast. Eu esqueci. Ontem eu fiquei, cara, fui mexer no bot, fui resolver as questões de contratação de dev lá pro projeto, lá com a Convex. Fiquei respondendo, montando, tudo com a cabeça explodindo de dor de cabeça o dia inteiro, né? Fiquei lá fazendo a defesa, que é o que eu vou comentar agora, a defesa lá do YouTube, né? E depois, mais à noite, saímos pra comemorar, porque a Miriam pegou, finalmente, né? Depois de tanto tempo, a permissão de residência aqui, ela tava legal. Né? Tava legal. Aí, pegou a permissão de permanência aqui na Estônia. Não é que tava ilegal, né? Você pode permanecer, só pra explicar, tá, galera? Antes que venham falar, antes que, né?
Você pode permanecer no país até que você receba o não. Você dá a entrada, o país, você deu a entrada. Enquanto não vier o não, você pode ficar no país, né? Então, beleza, não tinham dado não. Mas tava aqui. Tava por aqui sem tá permissão para ficar aqui. Porque o governo atrasou, não foi culpa nossa. O problema foi o governo mesmo. Pô, a gente deu entrada em setembro, a gente deu entrada antes. É um processo que normalmente demora uma semana. Isso é culpa do governo lá. Cansou nossa beleza. E a gente foi, saiu pra jantar ontem, né? Dar uma comemorada, né? Pô, ninguém merece. A gente não sai pra... Aliás, a gente não janta... Quanto tempo sai pra jantar? Meses? Muitos meses. Sei lá. Sei lá, até esse ano a gente foi, não lembro. Né? Aí a gente fala, pô, duas vitórias. Pô, conseguimos lá. Defendeu o strike, pegou aí a permissão, vamos comemorar, né? A gente foi, saiu ontem. Mano, eu esqueci, esqueci que era quinta-feira. Eu não tinha me ligado que era quinta-feira. É, então, nossa, não sei nem se o Richard e a Tata mandaram o podcast ontem, eles não me falaram, eu não sei. Gravei hoje de manhã e mandei, tô com uma vergonha. Falei, nossa, esqueci, cara, eu esqueci. Eu esqueci que dia era ontem. Total. Mas, voltando, fazendo esse parênteses aí. Então, o que aconteceu? Expliquei no comecinho da live, tomamos o strike lá na Watch Party da Bitcoin 2021 que aconteceu no ano passado. Recebi, então, antes de ontem, uma notificação do YouTube, o vídeo foi retirado do ar. E detalhe, foi apenas um vídeo. Tinham dois. Um vídeo tomou strike, o outro vídeo não tinha tomado strike ainda, né? Porque são dois dias que eu acompanhei, eram 6 horas e meia de vídeo em cada uma, então eu perdi aí, tinha perdido 6 horas e meia de vídeo. Óbvio que o outro eu tirei do ar imediatamente, procurei se tinha mais vídeo do Watch Party de alguma coisa da Bitcoin Magazine e saí arrancando tudo do ar. Watch Party saí arrancando tudo do ar, retirando tudo do ar. Aí... eles me deram as opções, né? Entrar com recurso no YouTube, que é desaconselhado. Eu olho todo mundo que entra com recurso F, não consegue. Ou entrar em contato com os caras e ver se eles retiravam o strike. Ou deixa do jeito que tá. Era o primeiro strike. Ele cai automaticamente em 90 dias, desde que eu faça... O Copyright Academy. Teria que passar por sala de aula e estudar as regras de copyright do YouTube para cair esse strike em 90 dias. Lembrando que tomou 3 strikes, a sua conta é fechada. Eu tinha 2 vídeos da Bitcoin Magazine. Um foi taxado, um tomou strike. O outro ainda não tinha tomado strike. Eu achei que era questão de tempo. Né, meu medo era tomar 2 strikes na largada, assim, tipo, pô, toma, 2 strikes, pau. Eu falei, nossa, cara. Beleza, tirei o vídeo do ar, um ele apagou, o outro tirei do ar. Olhei outras watch party, tinha tirado do ar também. E aí o YouTube me deu um e-mail. E falou, cara, entre em contato se você quiser, porque eles podem... entrar com uma retratação e pedir pra tirar. Então, quem botou o strike pode pedir pra tirar o strike. Né? Eu vou dizer que vídeo privado não muda nada. Eu também, Tuco. Eu também. Mas eu não quis apagar. Eu falei antes privado do que público, né? Sei lá, menos male. Aí, eu falei, vou mandar um e-mail pro cara. Aí eu mandei. Mandei um e-mail pro cara. Então, tá aqui o e-mail que eu mandei pro cara. Lá, o Alex. Que era o responsável. Né? Aí eu falo, ô Alex, recebi uma notificação de strike takedown numa watch party que eu fiz no evento de 2021. Pô, isso faz mais de um ano, né? Vai fazer um ano. Foi o episódio 19 do Morning Crypto. Episódio 19. O canal é esse. O vídeo... tava no YouTube com 60 views. Porque o meu YouTube mesmo, que como o Blake falou, provavelmente tá com Shadowban. Cara, ninguém vê os vídeos do meu YouTube. Não tem, né? Mesmo fazendo corte. Comecei a fazer um short agora pra ver se melhora e tal, mas beleza.
Mas esse é outro assunto. Não vou desfocar. Eu falei, eu gostaria de pedir para você reconsiderar a decisão, porque eu estava apenas assistindo e comentando os painéis e discutindo durante o evento. Como meu canal é para fins educacionais, ele tem um impacto positivo nos brasileiros, né? E meu foco é educar pessoas e espalhar os valores do Bitcoin. Me desculpa se eu quebrei alguma regra, definitivamente não foi a minha intenção. Aí recebi a resposta do Alex. A resposta dele foi pura e simplesmente: não estamos licenciando conteúdo proprietário agora. É o what the fuck? Né? Por quê? Cara, eu não tô assim. Eu falei uma coisa e me respondeu outra. Mas ele já tinha. Histórico de ser uma pessoa um pouco rude, assim. É uma coisa que a galera comenta na internet, nas ruas. Né? A galera nas ruas, assim, o cara vai no e pau, né? E fala, sabe o que o pessoal comenta? Aí fala da Bitcoin Magazine, fala que a Bitcoin Magazine, ela faz esse tipo de coisa mesmo com o conteúdo deles, e você usou, reproduziu, fez alguma coisa, você vai ser taxado, a Bitcoin Magazine vai entrar contra você com copyright, vai dar takedown no seu canal, no seu conteúdo, em você, o que for, né? Muita gente discute sobre o ethos do Bitcoin. Alex McShane, dupla sertaneja, nem li nem lerem. Pois é, parece dupla sertaneja, né? E aí, essa foi a resposta do Alex. Documentos, respostas automáticas rudes, licenciamento.doc. Pois é. E aí o cara mandou essa. Eu falei, beleza. E aí, cara, eu vou falar que eu não fiquei satisfeito com a resposta do cara, que eu achei que podia, meu e-mail foi suave, assim, saca? Meu e-mail foi suave. Eu nem tinha puxado a carta do cara graduado em copyright. Não tinha, tá aqui, não tinha. Tentei, assim, na boa. Aí, cara, eu não dormi a noite. Fiquei mal, assim, não dormi a noite. Acordei ontem com uma puta de uma enxaqueca absurda. Fiquei pensando, como que eu vou responder esse cara? Será, cara, que eu tô tão errado assim? Será que o que eu faço com o Morning Crypto tá ferindo tanto o copyright? Porque assim, eu pensei antes de botar esse projeto no ar, né? E o que eu pensei pra esse projeto, ele não fere o copyright por causa de alguns pontos que eu vou comentar aqui na próxima tela. E se eu não conseguir reverter esse strike, eu posso ter o Morning Crypto, o canal inteiro, em risco por outras pessoas. Por causa do formato do canal. Que é comentar notícias que são produzidas pelos portais e vídeos que são produzidos pelas pessoas e tal. E produzindo conteúdo em cima, né? Poderia colocar tudo isso em risco. Se eu tivesse uma hamburgueria, lançava um hambúrguer chamado McShame. McShame, né? Porra, Jeff, porra. Aí, aqui vem então a resposta. Então, depois de muito queimar os... Aí o André Julião, mas quando você reproduz conteúdo dos outros, isso não é upside para quem produziu o conteúdo? Você pode ganhar novos... Exatamente, André, tem esse ponto. Mas para quem é dono do copyright, se ele só quisesse falar o conteúdo é meu, você não faz, eu tirei do ar. Ele tem esse direito. Mas o tipo de conteúdo, a forma como eu abordo o conteúdo, e eu vou explicar ela agora, fica muito difícil do cara vir com a carta do copyright para cima da gente. Porque, como eu disse, o formato que eu adotei pro programa, ele nos blinda. Eu ficaria muito preocupado se eu não tivesse conseguido reverter. Mas, aparentemente, o que a gente está fazendo está certo e, cara, ela bypassa a lei do copyright. Eu vou explicar agora o porquê. Ah, sim, os caras dão strike sem motivo, às vezes, para extorquir. Também acontece aqui. Também acontece. Mas se fosse com a Bitcoin Magazine, ia ficar muito chato. Então, o que eu fiz? Queimei todos os neurônios que eu tinha, que eu não tinha. Com uma enxaqueca monstruosa. Real mesmo, cara. Não consegui abrir o olho ontem. Parecia um pirata, mano. Não consegui enxergar.
Eu escrevi isso aqui pra ele. Eu falei, olha, Alex, eu entendo totalmente a posição sobre não licenciar. Entendo. Opção dos caras. Não licencio. Mas neste caso, o que eu tô fazendo foi um remix do seu conteúdo para fins educacionais. Um caso claro de fair use do conteúdo. Não foi uma cópia e reprodução simples e pura ou redistribuição do conteúdo do evento. Eu assisti, reagi e produzi 6 horas e meia de conteúdo, introduzindo traduções, explicações e comentários. E também respondi questões clarificando as discussões para o público, majoritariamente de early adopters de Bitcoin. Esse público normalmente não tem acesso a esse tipo de evento ou conteúdo em português. Através disso, eu gerei uma boa quantidade de novo conteúdo para introduzir o Bitcoin para pessoas que não entendem sobre ele. E como eu disse, meu canal e meu papel é para fins educacionais. E por causa disso, você teve pelo menos 2 participantes novos no Bitcoin 2022. Por causa do trabalho que eu tenho feito, foram lá se entusiasmaram através desse trampo e foram lá, isso é real, né? Então é por isso que eu apelo pela sua reconsideração, removendo o strike no meu canal. Porque ele não foi eu não infringi diretamente o copyright, porque foi um caso de fair use do conteúdo para fins educacionais. E aí que tá. Tudo isso que tá aqui, eu utilizei utilizei muitas palavras-chave, muitas chaves que são utilizadas dentro do copyright americano. As coisas que podem e as coisas que não podem. O que pode? Remix? Pode. Remix para fins educacionais? Pode também. Fins educacionais é fair use. Pode também. E se você pega o conteúdo e você constrói um novo conteúdo em cima, uma boa quantidade de conteúdo em cima daquele conteúdo de onde ele se originou, também pode. Tá? Isso pode. É fair use. Não é infringir o copyright. E nos Estados Unidos isso é muito sério. A galera derruba mesmo. Derruba, é lei primeiro e depois conversa. Ah, mas é do Bitcoin, dane-se, é copyright, fui eu que fiz, isso é meu e pronto, né? Então, o que eu deixei claro aqui pra ele, utilizando... Porque assim, nessa graduação lá em Harvard, eu tive que defender, tive que escrever 3 teses de defesa pra poder me graduar. Né? A Miriam se lembra, eu não sou advogado. E fui me meter num curso que só tinha advogados. Eu começava a fazer a prova 7:30 da manhã e saía da frente do computador às 11 da noite. Eu tinha 3 defesas para executar em 3 dias. Então eu passei fazendo uma defesa por dia. E aí, eu meio que aprendi como fazer. Eu passei, me graduei. Meio, deu certo. Alguma coisa deu certo, né? Então o que acontece? Essas coisas que... A forma como eu modelei o canal, ela fica muito difícil de infringir o copyright. A não ser que seja de maneira arbitrária, o cara fale, eu não quero mesmo. Aí eu teria que entrar na justiça, aí eu vou ter que apelar e tal. Mas, nessa resposta, tem argumentos reais, o suficiente, que colocava o cara numa situação de que se ele fala assim, eu nego, ele está negando de maneira absolutamente arbitrária. Porque a lei americana diz que remix pode ser considerado fair use. Uso educacional é fair use. Você produzir o conteúdo em cima do conteúdo da outra pessoa também pode ser fair use, né? Nesse caso, é real. Eu assisti, reagi, introduzir tradução em tempo real, explicações, comentários. E é isso que é a base do canal de quando eu criei o Morning Crypto. Justamente por quê? Porque vocês acham que eu mostro a tela do site do cara
com todas as referências, com o nome de quem escreveu. Porque, cara, uma coisa é eu tentar utilizar o conteúdo dos caras por trás dos panos, sem falar de onde eu peguei o material. O material tá do Morning Crypto tá todinho referenciado. Não é uma tradução literal sobre o conteúdo, né? É uma explicação com uma geração de conteúdo grande em cima do conteúdo que os caras geraram. Então, com isso, eu consegui efetuar essa defesa e foi aceita. E foi aceita. E aceitando, ele falou, cara, isso me parece bom, peço desculpas. Eu estou trabalhando aqui com centenas desses casos, é impossível filtrar o que é bem intencionado, o que é reuso, é bem intencionado, fair use, né? Precisamente. Ele me pede para enviar o e-mail que o YouTube me mandou, e ele ia entrar com o processo de retratação, agradece paciência, né, por aguardar, escrever e tal. E aí, cara, consegui fazer a defesa, ela foi aceita. O Alex me respondeu de uma maneira bastante bastante polida, né? E porque assim, é óbvio, né? Se ele tivesse negado, aí eu ia escrever post, ia chegar no Twitter, ia fazer artigo e tal. Mas eu acho que não, acho que isso aqui serve como um exemplo. O strike agora é encaminhado, porque o processo não saiu ainda, o strike, né? Obviamente, eu vou aguardar, porque ele tem que entrar com um processo de retratação. Agora ele tem que explicar. Ele tem que explicar o que aconteceu pro YouTube e por que que ele mandou o strike, por que que ele tá retirando o strike, porque ele pode ficar marcado dentro do YouTube por ter dado strike indevido em alguém. Então, esse não foi aquele evento que varou madrugada? Foi. Não, foi, Bim. Foi. Foi evento varou madrugada. Eu acho que varou madrugada, sim. Esse mesmo. Né? E, ó, o Tuco, né? Eu conheci o evento aqui e assisti uma penca de vídeos do evento no canal deles depois, graças ao Morning Crypto. Assisto o canal desde então. Pois é. Né? O André Julião, não faria sentido o conteúdo do canal disponível no YouTube ter símbolos mostrando quais direitos para a pessoa ter mais transparência maior, quem tiver interesse em usar como educacional? Então, tem a licença do YouTube lá, né? Basicamente, o copyright diz que, cara, você não pode fazer nada a não ser que seja um caso de fair use. Basicamente, ela é extremamente restritiva. Tá? Basicamente é isso. Você não pode usar. Não pode. Você não pode ver, mostrar, usar, mostrar para os outros. Não pode. Reaproveitar, fazer reuso de material. Mas aí... Né, eu utilizei todo o juridiquês das ruas, né, para montar uma defesa adequada. Eu acho que eu montei um texto bastante polido, mas que eu consegui cobrir todos os pontos, explicando para ele de maneira clara. Porque tem outra coisa também, eu não entrei pedindo licenciamento. Cara, mas eu quero licenciar. Não, eu tô dizendo aqui que eu tenho o direito de usar. E tem o direito de usar, baseado na lei americana, por causa desse ponto, dessa maneira de apresentar o conteúdo. Né? Porque eu não fiz nada de errado. Eu acredito que eu não tenha feito nada de errado pra valer. E que o fim, e sempre foi aqui desse canal, é pra fim educacional. E é o que a gente tem feito. Né? E com isso, cara, eu consegui aí o posicionamento deles, o strike ainda não saiu, acredito que vai sair nos próximos dias, porque o processo é longo, né? Então, cara, imagina, aí fica tretando advogado pra lá, pra cá. Já basta a minha vida com a Original Mind, né, André Julião? A minha vida com a Original Mind é uma vida cercada de advogados. O tempo todo. É advogado o tempo todo. Pra saber o que pode, o que não pode, vai fazer assim... É advogado que determina como é feito o marketing. É advogado que determina o produto que pode ser feito. É advogado... Cara, que é um inferno. É um inferno. É um inferno. E eu não quero que o Morning Crypto se torne uma coisa assim, né? Porque quando eu desenhei o Morning Crypto, esse formato do Morning Crypto, você vai ver, ó. Lá em cima, tem a música que tá tocando. A galera, os outros colocam? Os outros não colocam.
Mas eu coloco. Embora a playlist da Riot seja uma playlist free pra streamers, se olhar lá em cima, do lado do número do episódio, tem a música que tá tocando neste exato momento de fundo. Então lá os créditos. Todas as páginas, todos os conteúdos que eu coloco aqui, tem os créditos. O lance de colocar o QR Code na tela, para mim, é importantíssimo. É geração de créditos. Eu não estou me negando a dizer qual é a origem da informação que eu estou discutindo. Agora, todo o conteúdo que eu crio, eu falo, eu gero em cima do conteúdo dos outros, esse conteúdo é meu. Tá? Esse conteúdo é meu. Então, embora eu use o deles de referência e apareça aqui, o conteúdo que eu tô gerando em cima, esse conteúdo é meu, não é deles. Né? É, e o principal é que foi defendido por no Senado de errado e ele entendeu. Foi justo pros dois lados. E, cara, eu tô muito feliz, assim, tô super satisfeito de ter conseguido fazer uma defesa bacana, bacana, utilizando todo... Lembra, pô, eu fiz o curso, foi 2016, primeiro semestre de 2016, cara, que eu fiz o curso de copyright lá, de Harvard. Graduação. Já tempo, cara, tive que puxar aqui um monte de coisa. Cringe, né? Sou cringe. É, ó, o André Juliano, acho ruim demais o business advogado. O mano tentando tomar decisões corretas ou não, é ruim demais, cara. É ruim demais, é muito tenso, é um saco. E eu não desejo isso pra ninguém, porque é a minha realidade. E o advogado, ele não sabe, ele não entende de inovação. O papel do advogado, ele foi criado pra viver dentro de uma caixinha. E tudo que extrapola a caixinha, o que ele não entende, se está dentro da mesma caixinha que ele ou não... A primeira, no ímpeto, a primeira coisa que ele faz é barrar. É papel dele, né? Então, é o papel do advogado. Fazer o quê? Tem humanos que nascem para ser advogados, cara. Tem humanos que nascem para ser advogados. Tem humanos que nascem para serem inovadores. Tem humano que nasce para ser empreendedor. Tem humano que nasce para comprar Shiba. Porra, mano, tem todo tipo de humano. Tem, né? A gente tem que respeitar todo mundo. Alguns a gente só tem pena. Fala assim, pô, podia ser diferente, né? Mas paciência. Paciência. Mas é isso, galera. Eu vou... Infelizmente, a nossa Watch Party hoje vai ficar comprometida. O Jeff, ele... Ed, um pedido de consultoria free. Se eu usar um vídeo do mesmo jeito que ele é, com áudio original em alemão, mas eu não adicionar legenda em português no YouTube, corro o risco de levar strike... E não poder fazer nada? Leva, porque a tradução literal não é considerada fair use. Você só adicionar uma tradução, tanto aqui na Europa quanto nos Estados Unidos, já tem jurisprudência disso, não considera fair use o fato de se adicionar uma legenda em português. Né? Você tem que produzir uma boa quantidade de conteúdo em cima daquilo que está sendo gerado para que na discussão ela seja considerada fair use, que é interpretativa. A quantidade, mesmo em vídeos não listados, por quê? Porque o copyright nasce com a obra. O copyright, o direito de autor, nasce com a obra. O cara fez, o copyright já é dele, mesmo que ele não esteja exibindo. É direito da pessoa exibir ou não. Então, é ele que decide, né? E o fair use, ele é muito interpretativo. Mas a justiça americana, principalmente, é muito clara já para eles que remix, para fins educacionais, uma boa criação de conteúdo em cima, que é o que eu faço aqui. Eu estou criando conteúdo o tempo todo, né? Embora eu apresente a página, ela é só o pano de fundo para dar um start em uma discussão que muitas vezes descola absolutamente do conteúdo. Mas mesmo assim, eu não estou deixando de citar a fonte de onde eu adquiri aquele conteúdo, que é o nosso ponto de partida para a discussão. Inclusive, eu coloco a referência e publico o link para que vocês possam consumir a informação original diretamente na fonte. Então, isso está mostrando que eu
eu tô muito bem intencionado em relação a esse conteúdo e não tô só gerando recursos financeiros para mim, como eu tô dando toda a possibilidade das pessoas consumirem o conteúdo original também. Fora toda a quantidade de conteúdo que eu crio em cima do conteúdo, né? O Blake mandou ali off-topic. Seria legal você assistir esse resumo da ética argumentativa ropeana aqui no canal. Acho que tem muito a ver com muitos dos temas que são debatidos por aqui. Eu não conheço, Blake. Eu não conheço. Eu vou dar uma olhada. Vou dar uma olhada. Captura o link pra mim. Tá, a produção vai pegar o link pra mim aqui. André, né? Na verdade, quem utiliza o conteúdo para fins educacionais deveria ser remunerado pelo próprio canal do YouTube. Gostaríamos, André Julião. Pra, sendo bem sincero, senhor, eu gostaria. Mas a gente sabe que a vida não é assim, né? Então cada um corre atrás do seu peixe, né? Cada um corre atrás do seu peixe. Tô fazendo o melhor que eu posso fazer aqui com as vozes da minha cabeça, mais o apoio da produção, mais, né, o que eu posso contribuir aqui para essa geração de conteúdo para vocês, que é um conteúdo denso. Eu reconheço que tem muita informação, não é um canal de banalidades ou só entretenimento. Embora tenha as palhaçadinhas, tem uma gangue infiltrada aí dentro do chat, tem as palhaçadinhas, tem muito conteúdo gerado aqui, que isso aqui é mérito meu, e uso como ponto de partida diariamente as discussões, os artigos que a galera publica, e elas são nada mais do que ponto de partida, né? O Blake mandou, eu acho que o foco do Ed não vai muito profundo nas filosofias sobre liberdade. A liberdade defendida através de tecnologia por aqui. É nessa linha. É um fato, Jeff. Sabe, até porque é uma opção pessoal minha, uma opção, me manter distante de linhas filosóficas específicas. Pra não correr o risco de um dia falar, você viu isso aqui no seu canal, mas você não viu isso. A galera sempre vai falar, você não viu isso. Você só deu espaço para este. Então, eu venho com uma coisa um pouquinho mais neutra através da tecnologia, que essa eu consigo defender muito bem, de um lado ou pro outro. E mando os outros lá se lascarem também, né? Então, eu procuro, embora tenha muita discussão filosófica, eu procuro não... eu procuro permear ambos os lados e eu tenho mais liberdade quando eu tô falando especificamente da tecnologia, porque se eu trouxer um tópico específico, eu vou me sentir na obrigação de trazer a contrapartida do oposto, do diametralmente oposto, para dar espaço para a discussão também, muito embora as pessoas não curtam muito. Eu faço assim, né? Prefiro dessa maneira. O Jeff trouxe um ponto que é real, ó. Os filósofos libertários fazem melhor que eu pra a discussão filosófica, sem sombra de dúvidas, né? Já o que o Ed faz sobre tecnologia, os filósofos não conseguem abordar, né? Tem papéis diferentes na defesa de liberdades. O Jeff pegou no ponto, cara. Então, por isso, é uma parte que eu não me sinto confortável. Eu já li muita coisa sobre filosofia, né? Fiz um ano na psicologia, estudei muito filosofia lá. Mas minha praia é tecnologia. Mas eu consigo falar um tirisquinho de filosofia e aí opções pessoais e vozes da minha cabeça, utilizando a tecnologia como ponto de partida, né? Dessa defesa, então, aí eu me sinto mais confortável, eu tô dentro da minha zona de conforto, e eu acho que pra eu conseguir passar um conteúdo autêntico, eu vou falar de alguma coisa que eu conheço, eu não costumo falar de coisa, por isso, por exemplo, vai falar sobre história da Índia. Pô, cara, eu me sinto confortável até certo ponto de falar um pouquinho sobre história da Índia, porque, pô, eu estudei estudei muito essa parada, estudei bastante, né? Consigo falar um pouquinho sobre budismo? Consigo falar um pouquinho sobre budismo. Fui buscar informação dentro de um monastério budista, né? Fui estudar lá dentro. Então, alguma coisa consigo trazer. Mas tem coisas, porque vão começar as discussões e as pessoas, quando eu entro nesse tipo de discussão, as perguntas, talvez eu não tenha as respostas para essas perguntas muito
incisivas em determinados pontos. Eu não vou saber defender adequadamente. Não é um ponto que eu me aprofundo, que eu estudo, que eu sei, né? Não é. Então eu prefiro ficar nesse meu quadrado aqui. Tá mais, já é desconfortável o suficiente. O suficiente fazer essa live. Eu juro pra vocês. Vocês sabem. Eu falo, não é uma coisa que... Ah, não. Tenho que trazer minhas aulas de teatro aqui, incorporar o Ed streamer pra fazer o stream. Mas... Puta, eu posso debater, mas eu acredito que tem gente que faz melhor que eu e tem canais em que a galera masteriza esse assunto. Masteriza. Aí eu fico dentro do meu quadrado aqui, eu consigo dar uns pitaco, consigo deixar as vozes da minha cabeça falar alguma coisa de vez em quando, e aí, de vez em quando, uma coisa sai certa, né? Uma coisa sai certa. Eu ainda não fui cancelado, eu tô aguardando ainda. Provavelmente, se eu pegar e começar a discutir filosofia libertária aqui na raça... Aí eu vou ser cancelado de cara. Essa fica, tá muito mais fácil. Talvez seja o dia que eu vou ser cancelado, né? Por enquanto, na tecnologia, como o resto não tá fazendo ainda, eu consigo me defender aqui, a galera não conseguiu achar ponto pra me cancelar ainda. Vai acontecer. Eu sei que, né? Todo mundo que mete a cara aqui nessa rede aqui, uma hora vai ser cancelado. Teve até onça que foi cancelada, comeu a capivara lá, coitada. Foi cancelada a onça, não vou ser cancelado. Só falta público, né? Eu acho que é isso, Tuco. Não tem público suficiente ainda pra eu ter um cancelamento adequado. Mas é questão de tempo só, né? A gente espera, sei lá. Vamos que vamos. Vai acontecer. Vamos lá pro sorteio de hoje? Os canceladores não têm capacidade de entender o conteúdo técnico pra te cancelarem. Então eu tô safe até agora, Jeff. Por enquanto eu tô safe. Tô na minha área, eu tô safe. Né? Tô na minha área, tô safe aqui. Né? Vai ser canceled. Nossa, essa foi forte, hein? Essa foi boa. Vamos lá pro sorteio? Vamos para o sorteio. Sorteio de hoje, de Satoshis, que vai acontecer agora. É só dropar aí um Satoshitos no chat. Você viu Satoshitos no chat? Você está inscrito automaticamente para o sorteio de Satoshis do episódio 216. Serão 2.216 Satoshis. Ganhei, galera. Obrigado. Não, ainda não. Vamos lá. Vamos aqui, ó. Countdown! 45 segundos para os atrasados escreverem Satoshitos no chat. 35. Vai entrar o relógio tocando agora. Tá lá, ó. Tá lá. Olha o golpe da SecBRL. Olha o golpe da SecBRL. Se liga. Bitcoin, a gente tá de olho, Sec, ó. Ó. Ah. Que safado, mano. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? Sabino, M. Sabino. Parabéns, meu amigo. O cara tá escrevendo Satoshis ainda, ó. Mano, o Sabino pegou na curva, velho. O que que foi esse bote, mano? Mandou Satoshitos, Chibirititititos. Não deu nem tempo aqui, William. Parabéns, Sabino. Parabéns, cara. Não deu nem pros caras abrir a contagem regressiva e já tinha ido, mano. Já tinha ido. Levou hoje. Parabéns. Obrigado. Então, na hora de sair, deixar uma raid pro Marco Bruno, vamos deixar uma raid pro Marco Bruno sim hoje. Vamos fazer raid pro Marco Bruno Dev. Já. Deixa eu só fechar aqui, ó, entregar pro... Deixa eu entregar pro Sabino. O Satoshi dele. Sabino, tô te entregando o seu Satoshi na sequência. Eu vou te mandar arroba os bloquitos. Sabino, não offline. Verifique a minha oportunidade. Olha, os caras já estão mandando oportunidade em cima do Elber, cara. O Elber não tá aí hoje. Tá aí? Não tá, né? O Elber. Tá aí, Welber? É que veio os caras na frente do Welber já, mano. Sabe que investindo 2.007 BC ganha 12 octillions.
Nossa, mano, os caras, essas promoções desses caras aí são demais, meu Deus do céu. Não dá não. Galera, eu vou preparar a raidzinha aqui, ó. Cadê, ó? Vou pôr aqui, ó. Cadê Marco Bruno Dev, mano? Ó, tô preparando a raid aqui pro Marco Bruno. Eu já vou te mandar já, tá, Sabino? Vou te mandar assim que fechar a live. Vou te mandar Sabino os, VC está devendo a taxa do camp pro capitão. E devendo caixa do camp, mano. Olha os caras, cara. Até taxa do camp. Nossa, mano. Isso é muito cadeza isso aí com o Sabino, cara. Taxa do camp foi demais. Essa, Kiko, essa foi... Foi boa. Resgatar a taxa do camp foi boa. Ah, é. E o jogo da Loud hoje... Faz o L aí. Jogo da Loud a gente vai assistir pelo Discord. A gente vai assistir pelo Discord mais tarde, quando ele for acontecer. A gente vai abrir o Discord e vamos assistir junto aí. E, cara, vamos torcer pra Loud, que hoje é um dia histórico. A gente tem a chance de tirar o NA do campeonato. E é hoje. Vai tirar o NA do campeonato. Vai tirar o NA do campeonato, cara. Aqui, ó. A gente tem aí, ó. Três caras ali, aspas, cinco caras. Mandar uma mensagem aqui, meu querido Saci, querido Sova. Hoje tá na tua mão, meu amigo. Pois é, tá? Então, galera, fico por aqui. Ótima sexta pra todos vocês. Obrigado aí pela audiência, pelos subs, pelos follows, pelas mensagens. Tamo junto, galera. Tá? Se cuidem. Lembrem-se que estamos no fim de uma pandemia. Juízo com seus investimentos. Até a próxima semana e tchau.